Atenção núcleos de todo o Brasil. Agora a RádioSul.net e o programa Cavalo Crioulo em Debate vão te ajudar a transmitir o teu evento com imagens ao vivo para todos os apaixonados pelo cavalo crioulo. Provas de 21 dias, exposições incentivo, credenciadoras ao freio de ouro, freio jovem, proprietário e muito mais. Dê visibilidade e alcance ao teu evento, aumente a captação de recursos e garanta uma transmissão de qualidade com apresentação, comentários, notas em tempo real e atualização constante de ranking parcial. Quer mostrar o cavalo crioulo para o mundo? Conte com a gente! Todos os dias são dedicados aos animais e àqueles que cuidam deles, como produtores, veterinários e donos de animais de companhia que buscam o bem-estar dos animais. Porque não importa se é uma fazenda de gado ou ovelhas, uma fábrica de laticínios, uma operação de aves ou suínos, ou mesmo se estamos ensinando um potro a correr, ou ainda cuidando do animal de companhia da família, nós nunca esquecemos porque estamos aqui, para ajudar você a fazer a diferença. Para pesquisar, para realizar importantes descobertas e fornecer aos veterinários, produtores e donos de animais de companhia os medicamentos e vacinas de que eles precisam para ajudar na saúde animal. Estamos presentes não apenas na teoria, mas com os pés no chão para o benefício de todos. Nós somos a Zoetis, uma companhia líder global em saúde animal, com 6 décadas de história e foco exclusivo em saúde animal, para ajudar a entregar novos padrões, produtos e serviços aos nossos clientes diretamente no local onde eles trabalham e vivem. Com quase 10 mil pessoas dedicadas a atender os clientes em mais de 120 países e contando com um programa de pesquisa e desenvolvimento diversificado e de alto padrão, na Zoetis nós continuaremos a ser comprometidos em entregar as soluções que nossos clientes precisam. O que isso significa? Isso significa animais de produção saudáveis por todo o mundo e mais maneiras de cuidar de cães, gatos e cavalos. Isso significa que existe uma companhia de saúde animal dedicada e que não quer simplesmente o seu negócio, mas que trabalha todos os dias para fazer parte dele. Nós estaremos lado a lado para fornecer aos nossos clientes medicamentos, vacinas e serviços com os quais eles podem contar para que eles possam fazer o trabalho deles da melhor maneira possível. O mundo depende dos animais e aqueles que cuidam deles podem contar com a Zoetis. Somos Zoetis. Para os animais, pela saúde, por você.
Muito boa noite, amigos ouvintes da RádioSul.net, a rádio regional por excelência. Estamos começando mais um programa Cavalo Crioulo em Debate. O nosso encontro das noites de terça-feira para passarmos a limpo a raça crioula. Hoje é dia 29 de março do ano santo de 2022. Estamos no nosso 62º programa da nova série do Cavalo Crioulo em Debate. Estamos ao vivo pelo site RadioSul.net, pelo nosso aplicativo da Rádio Sul, também nosso canal do YouTube e a nossa página do Facebook. Aliás, quero te convidar para fazer a inscrição no nosso canal do YouTube e ativar aquela campana que tem ali à direita, pois assim, sempre que entrarmos ao vivo ou que tiver algum novo conteúdo, tu serás avisado. Lembrar também os amigos que quiserem fazer perguntas no programa, que usem a hashtag Cavalo Crioulo em Debate, tanto no YouTube quanto no Facebook, que elas são destacadas ali na nossa tela e facilitam bastante que a gente consiga mandar essas demandas de vocês aí ao vivo aqui para os nossos convidados. Programa que tem o apoio de Parceria Leilões, Porto Martins Crioulos, Terra Sol Toyota IPI reduzido, igual a preço reduzido em toda a linha Toyota na Terra Sol em Caxias e Bento, Tim Donadel, assessoria equina, encurtando caminhos para o teu sucesso. Contatos pelo 5599-696-5986 ou pelas redes sociais, Tinho Donadel. Selaria Ulguin, Central de Reprodução Schmidt Gonzalez, Fazenda Sarandica, Banha Três Taipas, a parceria de JG Martini Fotografias. Excepcionalmente, ou especialmente hoje, neste encontro, nós temos a parceria da Zoetis. E o programa Cavalo Crioulo em Debate desta semana vai falar sobre o tema sanidade da gestação ao campeão. A importância da sanidade equina para a formação de futuro campeão, qual a importância do acompanhamento veterinário durante a gestação e o desenvolvimento da cria, como o manejo sanitário impacta no desenvolvimento do feto e do potro no futuro. Nós temos hoje três convidados que eu já vou trazer aqui um a um. Convidar primeiro Chester Batista, que vem chegando aqui para receber o nosso boa noite, médico veterinário, doutor, formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, trabalhou como pesquisador na Cornell University e atualmente é gerente técnico nacional da Zoetis para equinos. Boa noite, Chester, obrigado pela presença, tudo bem, meu amigo? Boa noite, Leôncio, boa noite a todos os amigos que estão do outro lado escutando, para mim é um prazer, uma alegria estar aqui representando a Zoetis, esse importante programa destacado dentro da raça crioula e que fala dos cavalos, né? A paixão de todos e grande parte de nós que estamos aqui, então falar dos cavalos sempre é uma alegria muito grande para mim. Obrigado pelo convite, Leôncio, para mim, mais uma vez, é uma alegria representar a Zoetis aqui. Eu que agradeço. Professor Carlos Nogueira, já habituê aqui do programa, professor Carlos Nogueira, que vem também a brilhantar a noite de hoje, professor clínica em reprodução equina na Universidade Federal de Pelotas e já um parceiro de longa data aqui. Boa noite, professor Nogueira, tudo bem? Quanto tempo, meu amigo? Boa noite, Leôncio, boa noite, ouvintes, boa noite, Chester, grande satisfação estar com vocês aí nessa noite, né? Tenho certeza que a gente tem um assunto muito importante para debater, para trazer para os ouvintes, e é uma grande satisfação, mais uma vez, fazer parte desse grande programa aí que abrilhanta a raça e todos os amantes do cavalo no Rio Grande do Sul e no Brasil, e quiçá, né, na América do Sul, né, com esse teu grande alcance, Leôncio. Parabéns. Obrigado, meu amigo. Obrigado. Bom, nós estamos aguardando o nosso terceiro convidado aí, que está passando por um probleminha de conexão. Nós vamos, enquanto isso, né, falar um pouco do que nos traz aqui hoje, o que nos move, né, o que nos move. E antes da gente entrar na pauta propriamente dita, professor Nogueira, eu quero mais uma vez dizer da importância de nós debatermos sanidade, a importância de nós valorizarmos o trabalho dos médicos veterinários, né, e esse cuidado que os equinos merecem, porque a gente não pode falar somente de criação sem falar de sanidade. Eu acho que esse seria um bom ponto, né, para a gente começar. Antes, eu quero que o senhor me diga o seguinte: que tamanho de mercado nós estamos falando? Qual o tamanho do mercado equino no Brasil? Bom, a gente está falando do sexto ou quinto, porque isso varia um pouco de estatísticas, né? A gente tem, ultimamente, inclusive entrou na estatística a África, que não se considerava
desconhecimento dos números reais, mas nós estamos falando do quinto ou sexto, né? Dependendo da estatística que a gente usar, ou as fontes que a gente usar, sétimo maior plantel do mundo, né? Nós detemos no Brasil um plantel que está na faixa dos 6 milhões de cavalos, né? Então, esse é um número vultuoso. A gente fala de um mercado que movimenta aí 16 bilhões de reais, né? Sem dúvida, é uma indústria, hoje a gente chama da indústria do agronegócio do cavalo, ou complexo do agronegócio do cavalo, que movimenta fácil 300 mil empregos diretos, né? E aí a gente considera para cada um emprego direto de 3 a 5 empregos indiretos, né? Então, temos envolvido nesse processo aí, obviamente, desde a criação lá na fazenda, na cabanha, no aras, né, o pequeno criador, quem usa o cavalo para trabalho, quem usa o cavalo para lazer, que hoje detém um número importante na nossa vida, o cavalo também é um pet, né, para o seu uso, um pet no bom sentido, né, esse indivíduo que está aí para não ser parceiro, companheiro, amigo. E aí junto tem toda uma indústria, né? A indústria dos medicamentos, a indústria da ração, a indústria da sela, a indústria do vestuário, que hoje cada vez é mais forte, né? Hoje se tem várias linhas específicas, né? Por raça, por característica de modalidade, e isso é um mercado sensacional hoje, e muitas vezes não é visto, né? E falando em sanidade, que é o nosso ponto, a gente sempre que discute isso entre os colegas e tenta levar também para o meio, para os produtores e para os criadores, proprietários, é que, infelizmente, a gente está falando aí provavelmente de menos de 1 milhão, e esses dados também não são precisos, se fala de alguns censos aí de 800 mil cavalos, desses 6 milhões que a gente falou, que seriam registrados, que seriam os cavalos que, teoricamente, são visíveis frente ao processo, né? Então, nós temos um déficit aí entre o número total de animais e os animais que recebem atenção, vamos falar assim, que são os animais que recebem o cuidado adequado, né? Não só pelo veterinário, mas de uma forma mais ampla. São os animais que, pelo registro, são rastreados, são os animais que, pela forma que eles estão identificados, a gente também faz sanidade no sentido de fazer os exames para transporte, os exames que são obrigatórios, que usam guia de trânsito, e a gente tem um universo que está aí na volta e que são indivíduos que precisam cuidados, e eu não diria que não são cuidados, cada cavalo, de alguma forma, tem um pouco de atenção. Entretanto, a gente perde muito na percepção sobre a vida desses animais, a sanidade desses animais, e, quiçá, no meio desse grupo aí, a gente não tem alguns problemas sérios, né, em nível de Brasil, que, infelizmente, nos dão alguns dados como recorde de déficit de sanidade, né, algumas doenças infecciosas que, inclusive, acometem os homens, né, os seres humanos, e que a gente tem muita dificuldade de controlar. Então, isso é um cenário macro, né, em que eu valorizo aí a função de cada ente dessa cadeia. Isso é importante entender, o veterinário é um elemento, mas os colegas das agrárias, como todos, zootecnia, agronomia, hoje se tem linhas de formação de nível técnico espetaculares, né, pessoal que é ferreiro já em nível técnico, pessoal que hoje treina, doma em nível técnico, as empresas, né, como nossos parceiros dessa noite aí, a Zoetis. Então, a gente tem uma gama de agentes e elos dessa cadeia aí para a gente conversar e para valorizar, principalmente, né, porque isso faz com que a nossa economia equestre, aí, né, esse agronegócio do cavalo, seja tão pujante e que sustente tantas famílias, né, no Brasil. Muito bem. Vamos tentar contato com Kiko Schmidt. Kiko, tudo bem, Kiko? Consegue falar agora com a gente? Tudo bom, meu amigo? Boa noite, Leôncio. Boa noite, Chester. Boa noite, professor Nogueira. Espero estar me escutando, mas, infelizmente, eu estou para fora. A nossa conexão, para variar, não interessa como for, é sempre complicado, né? Em alto e bom som. Estamos aí para colaborar. Depois da bela explanação do professor Nogueira sobre uma realidade nossa, né, professor, do dia a dia da veterinária.
O que tens a colocar sobre isso, Kiko? Eu acho assim, Leôncio, eu acho que a gente está inserido no mercado veterinário que, como tu falou, professor Nogueira, o cavalo, para muita gente, ele passa a ser pet. Tá? A gente tem uma... O proprietário tem uma atitude com o cavalo que, no dia a dia, que a gente não espera que vá ter muitas vezes. Como existe outro lado da produção. E isso nos leva a ter que ter uma sensibilidade, vamos dizer assim, o veterinário de cavalo, que vai trabalhar com equinos, que vai trabalhar com esportes, com tudo, que um pouco maior. A gente nota, desde a criação, nasceu o potrinho, a pessoa pega aquele potrinho coitado, e cria ele como um pet. Tá? E muitas vezes tem outro lado, que a gente trabalha direto, que é a questão da produção, que são coisas completamente distintas, tá? Sim. Mas que, como disse o professor Nogueira muito bem, envolve cifras astronômicas no mundo, no Brasil, é uma cadeia do agronegócio. Dentro do agronegócio, o equino está inserido com um valor muito alto, não só em valor monetário gerido, que movimenta, como em empregos diretos e indiretos. Né? Então, acho que é uma cadeia fantástica. E a sanidade, eu acho que é tudo para a gente. Né? Vamos dizer, facilitaria a vida da gente. A gente passou por uma pandemia e todo mundo está vendo que a sanidade foi para o ser humano e no meio da criação não é diferente. Com certeza. Chester, quero te ouvir um pouquinho, Chester. Quero te ouvir um pouquinho. Não, então esse é o abertura do nosso programa, acho que é uma parte super importante. O professor deu um overview geral, né, do que representam questões sanitárias no Brasil. E nós, enquanto indústria, às vezes a gente se assusta. A gente tem um mercado que, quando as pessoas de fora olham para o mercado brasileiro, se assustam. O potencial do mercado, o tamanho e a consistência do mercado como um todo. O que chama a atenção é que o Brasil tem um mercado consistente, mas não tem um desfrute tão grande desse mercado, muito frutando essas questões sanitárias, que é o que o professor falou. Acho que tem baixo investimento em questões sanitárias ainda, que são a base. Então, a base para o equino é o quê? Dar uma boa alimentação, então criar bem, manejar de forma adequada, como o professor falou, e ter uma questão sanitária adequada. Então, é trazer o veterinário para próximo do animal, fazer um acompanhamento mais próximo. E a gente, muitas vezes, negligencia essa base. Então, para ter um indivíduo campeão no futuro, eu tenho que ter essa parte. Obrigatoriamente, eu preciso ter essa parte. E, às vezes, a gente pula esse processo. Esquece, às vezes, considera o animal um pet, mas na hora de investir nele, cuidar de forma adequada, não investe. E se a gente fala em cifras, né, o professor falou algumas cifras aí, o investimento básico hoje, para ter uma sanidade básica inicial, vamos iniciar uma sanidade, acho que está falando de investimento em torno de R$250 ano. Tá? Para tu começar com as coisas básicas. Mas a gente sabe, no Brasil, o professor falou aí, nem 20% dos equinos são medicalizados nessa ordem. Então, acho que tem um déficit muito grande em questões sanitárias. E a gente não está falando nem das questões sanitárias mais aplicadas. Então, diversas vacinas, um portfólio grande de vacinas, um portfólio grande de medicalizações com vermífugos. Não, é simplesmente a base. A base bem feita, com alimento bem feito, manejo, chamar o veterinário para vir acompanhar, dado momento, o equino. Então, são coisas que, às vezes, a gente negligencia e que escapam pelas mãos. Eu acho que nessa pegada do mundo mais consciente, o mundo mais produtivo, o mundo mais racional, acho que a gente vai ter que caminhar um pouquinho mais nessa questão também. Eu queria que tu repetisse esse número para nós aí, desse custo aí que tu fizesse esse balanço aí, mais ou menos aí. Hoje, em torno, para tu manter uma sanidade básica, iniciar uma carga de energia básica, lá em torno de R$250 tu consegue fazer isso. De forma anual. Anual, é anual. Tu consegue basicamente, só que a gente não tem nem esse investimento básico. Então, seria uma vacina obrigatória, como, por exemplo, a gente vai bater um papo mais depois, mas vacinar para o tétano. As principais patologias aí nossas que a gente fala, o tétano. Muita gente negligencia, isso é super importante, você pode perder um potrinho porque ele pisou num prego na mangueira e deu tétano. E o veterinário não tem culpa, porque na hora que ele for lá, ele basicamente vai fazer uma intervenção que, na maioria das vezes, é infrutífera. Enfim, só para dar um overview aí, para a gente botar, acho que tem muita coisa para debater. Professor, essa provocação dele é interessante, do Chester, vamos atravessar um pouquinho o nosso roteiro aqui. Eu sou, se me permite fazer uma colocação antes, uma coisa que me aconteceu, para a gente escrever algumas coisas, histórias são importantes para a gente ver com o proprietário. Eu administrava um aras de puro sangue inglês e o proprietário dizia que eu gastava muito por mês. Tá? E eu fiz justamente essa colocação que o Chester falou agora. E eu expliquei, quanto é que eu posso gastar por mês por animal? Plano para o animal. Desperdiçou 50, R$1, 50, 100, 200, 300. Ele disse, se tu gastasse só 300 para o animal, eu estava satisfeito. Eu falei, então tá, me dá os 300. Quando ele se deu conta do valor, que os 300 não era nada individual, mas que era um valor importante no final, no Aras,
ele me diz assim, não, para um pouquinho, não, esse valor eu vou administrar como eu quiser, vacina, envermífugo, o que eu precisar usar, tu não bota mais um centavo, tá aqui a minha verba. E muitas vezes as pessoas não enxergam isso, que no indivíduo tu gasta um valor, o valor não é que seja um valor irrisório, mas é um valor baixo para te manter uma sanidade, e muitas vezes não precisa nem chegar aos 250, dependendo, pode ser um pouco menos. O professor Nogueira tem, pode nos colocar algumas coisas assim, que aí, daqui a pouco a gente pode ter uma prioridade, dependendo do lugar, né, professor, não chega nos 250, que a gente vai gastar 150, R$200 no máximo, né? Não sei. Estou falando em custo medicamentos, né, em Nogueira? Sim, sim. Não, acho que passa exatamente por aí, né? Mas eu diria assim: ó, o primeiro passo é realmente ter um técnico aí. O Kiko usou um exemplo fundamental, né? E o Chester da mesma forma, o técnico que faça o planejamento desse processo, né? Então, nessa linha, assim, ó, uma vacina de raiva, ela custa, para os locais endêmicos, a gente diria assim, que o Brasil, mais de 60% do Brasil, se não mais, é endêmico para raiva. E se o cavalo tiver raiva, vai morrer, e obviamente, se tiver bovino junto, vai. É, custa de R$6 a R$8 a dose, e é feita uma dose anual. Né? A vacina de tétano, ela, dependendo de como ela vem, né, ela pode vir isolada, ela não custa mais que R$10 se ela tiver associado, por exemplo, ao aborto viral, que a gente vai falar aí na sequência relacionado à manutenção da gestação, aí custa um pouquinho mais. Mas a gente colocaria, então, nesse processo, provavelmente R$30, R$40, né, com aborto viral, por exemplo. E nos locais aí também, a gente teria que fazer um mapeamento, mas seria importante as encefalomielites aí, que são doenças importantes em alguns locais, são endemias e também é uma zoonose, né? Então, protegemos, inclusive, a saúde humana com essa forma de vacinar. Dependendo da estrutura de manejo, um vermífugo trimestral, bimestral, mas se a gente for barateada para trabalhar com OPG, com avaliação, então, né, da contaminação desse ambiente e dos animais... ou seja, a gente consegue fazer manejos e aí nessa conta a gente não chegou a R$100, né? Obviamente, o vermífugo, se eu for multiplicar em 4, 5, 6 vezes ao ano, dependendo da primeira fase, provavelmente vai custar um pouquinho mais, né? Na nossa realidade, a gente não pode deixar de vacinar para garrotilho, né, para adenite. E aí as vacinas também, elas não custam mais que R$10 e... Geralmente a gente faz aí também depende do local que a gente está e o número de animais, né? Quanto mais lotado, quanto pior o manejo, mais a gente tem que usar a vacina. Mas quando a gente fala de vacina, a gente está falando em prevenir, o que foi comentado aí sobre a questão da pandemia, que o Kiko comentou. A gente teve um exemplo notório para quem não acreditava em vacina, que quando vacina, organiza a casa, né? E a gente, quando não vacina, tem que fazer o que foi feito na pandemia, segregar, usar máscara, e nos animais não é diferente. Então, no local, quanto mais intenso o manejo, acaba a gente tendo mais custo, né? Então, essa questão da área, do preparo do alimento, de como se oferta o alimento, como organiza o alimento por categorias e mais as vacinas, a gente dá um pulo em relação à sanidade, um pulo de qualidade, estou falando, né? E economizamos lá na frente, porque serão animais que a gente não vai precisar tratar, sem falar de algumas enfermidades como essas que eu citei de vacina, tétano, que o Chester tinha falado, raiva, as encefalomielites, essas não têm cura, não têm tratamento, isso é eutanásia, né? Então, essas seriam situações de a gente investir como base. Então, de novo, na minha avaliação, passa um planejamento, como em qualquer outro setor produtivo, e uma criação não pode ser diferente, contratar, então, um técnico capacitado e fazer um planejamento que, para mim, isso é investimento. Isso é investimento. Daí para frente, a gente começa a pensar em gastar e vai gastar mal e vai gastar feio se não planejar. Então, esse seria o primeiro passo para a gente entrar aí na... Quem sabe vão para a reprodução, né? Isso aí. Isso a gente vai começar a selecionar garanhão e ega. Vamos falar um pouco do acasalamento, do trabalho genético, desse investimento também, né? Dedicação na produção do potro, que eu acho que esse é o início do nosso tema, né? Acho que é o início do nosso tema a gente começar por essa linha aí. Pode continuar, professor, aí deu mais uma falada aí para a gente depois rodar a mesa aqui. Essa fase aí de planejamento, seguindo no planejamento, é a fase do sonho, né? Nós que trabalhamos com cavalos, muitas vezes somos mercadores, no bom sentido, do sonho, né? Da expectativa.
E quando a gente procura um acasalamento, ou seja, define a família materna com a família paterna, a gente escolhe o melhor garanhão que cruze melhor com aquela égua que já teve resultados, que a gente já viu resultados em outras propriedades, e hoje se tem mais acesso, né, a esse material genético pelas biotécnicas, seja pelo semi-congelado, resfriado, pela própria transferência de embriões, né? A gente hoje sonha com isso, né? A gente, enquanto veterinário, obviamente, o proprietário é, digamos, incentivador desse processo, e tudo que a gente faz é para oferecer para ele o melhor produto. E aí é a essência, né, de um caminho bem planejado. Planejamos, definimos o que a gente quer, então, que tipo de cavalo a gente quer. Bom, se eu já tenho uma linha, por exemplo, de qualidade em morfologia, eu vou dar mais função. Se eu já estou numa linha boa de função, eu vou qualificar um pouco mais a morfologia da minha progene. E estabelecemos, então, essa primeira fase. Vamos adquirir, então, esse material genético, seja se a gente tem a reprodutora, se não tem, ou se vai comprar, ou se vai, tem a reprodutora, vai comprar o sêmen. E aí, na sequência, sim, a gente tem um grande investimento que é na sanidade da fêmea, né? Então, a partir do pressuposto que os doadores de sêmen, né, nas centrais, a gente teria um acesso mais, entre aspas, democrático, né? Não sei se essa é a melhor palavra, mas a gente tem um acesso mais amplo, e a gente tem nas matrizes, então, uma extrema necessidade de cuidados, né? E esses cuidados são fundamentais para que todo esse investimento que a gente pensou já comece certo, né? Obviamente, se eu estou trabalhando numa estrutura que eu tenho garanhões, né, a sanidade do garanhão ela é muitas vezes mais importante que a fêmea, porque esse garanhão ele vai gerar muito mais produtos, né, do que uma fêmea na vida, né? Então, a gente acaba tendo que dar essa importância na proporção de produção que esses indivíduos têm, e obviamente que eles têm um valor comercial completamente distinto. Entretanto, a sanidade é idêntica, a base sanitária é idêntica, né? O que a gente deve oferecer para um macho ou para uma fêmea, com raríssimas exceções, são a mesma base, uma base de sanidade que vem desde da definição do local de manutenção e criação, essas vacinas básicas, esse cuidado com a parasitose. Uma questão que a gente não falou aqui, mas está embutida na sanidade, que é a questão do bem-estar, né, que está relacionado com as boas práticas. Então, pessoas habilitadas para lidar com esses animais, ambiente de convivência, né, desses animais com outros cavalos. O cavalo é um ser gregário, precisa viver com outros cavalos. E essa questão do bem-estar eu chamo a atenção, porque muitas vezes as pessoas... Não, sanidade é uma coisa, bem-estar é outra. Não, não tem como dividir isso, não tem como separar. E para quem não entende isso, eu de novo me obrigo a voltar à pandemia, né? Tinha muita gente saudável dentro de casa que estava subindo as paredes, né? E aí entendia que sanidade era uma coisa um pouco mais complexa muito do que só boa, não ter Covid. Boa. Sanidade é uma coisa... Sanidade... Repita para nós aí, professor. Sanidade... Sanidade tem uma relação intrínseca, né, intrincada com bem-estar, né? Bem-estar, né? A sanidade mental, né, que a gente fala muito, né, no cavalo é a mesma questão. A gente precisa ter indivíduos que tenham esse convívio, que nem o ser humano, o cavalo precisa disso, e tem que conviver com indivíduos da mesma espécie, tem que ter liberdade para se movimentar, para se exercitar. Ou seja, alguns paralelos que a gente costuma fazer para o humano servem bem para o cavalo. Então, o cavalo saudável é esse indivíduo que não tem doença, mas que também tem uma qualidade de vida correta. Perfeito. Quero te ouvir um pouco sobre isso aí, Kiko, tua área, né? Pois é. Só que o Nogueira colocou uma coisa interessante agora, pegar esse fio da meada. As pessoas se preocupam muito em adquirir uma égua boa, boa genética, comprar uma cobertura, comprar um garanhão. E quando tu vai chegando por lá, na nossa experiência na central, e é bem isso aí, o que a gente nota para os garanhões? Tu vai coletar um garanhão, tu vai olhar eles. Se ele está com um olhar bom, se ele está com pelo bom, se ele tá, como ele se comporta com a gente, ele está mostrando a saúde dele, junto com o bem-estar. Exatamente o que o professor Nogueira colocou, mata a charada. O cavalo, quando tu abre a porta cocheira, está de bunda para ti, o murcho a orelha, aquelas coisas assim, o cavalo já está mostrando que alguma coisa está errada. E isso vai desencadear no resto de qualquer estresse, e aí sim, de qualquer enfermidade que ele possa ter.
Mas eu queria colocar um assunto que nós não colocamos, que eu acho que é importante, que é o seguinte. A gente está falando aqui de fazer vacina, falou de sanidade, de várias coisas. E a gente na central, e garanto que os outros, todo mundo passa por isso, nós começamos por uma simples temática que seria o quê? Anemia e mormo. As pessoas não querem fazer anemia e mormo para mandar os animais, para transitar com os animais, antes de qualquer coisa. Então, a gente vê como é um assunto amplo, porque não é só a gente entrar na leptospirose, nas encefalomielites, em tudo que a gente tem que a gente poderia controlar, enquanto como a raiva. Eu não vacinei para a raiva, qual é o diagnóstico da raiva? Não tem, vou ter que sacrificar esse animal para ter o diagnóstico, não tem como depois, né? Ele tá, não tem como voltar atrás. O mormo, a anemia, são doenças que levam ao sacrifício. Né? Então, a gente vem num globo de bem-estar, de convívio, e entrando aí sim, seguindo a partir dessas enfermidades. Lá na central, é uma coisa, outra coisa interessante, as pessoas ligam e perguntam, ah, como é que estão os teus piquetes, como é que eles... Jamais perguntaram se a gente vacina, se a gente vermina os animais, como é que é o nosso manejo sanitário? Nunca perguntam. Mas tu, se a mega tu dá ração, tu não dá ração, eles estão preocupados em dar ração, comprar um navio de ração, mas não estão jamais preocupados com todo o contexto. Um animal saudável, concordo, um animal saudável, mas será que o saudável, eu ter um bom protocolo, que aí foi o que o professor Nogueira falou, o sonho de todo veterinário é poder fazer um protocolo, ter um planejamento do que eu vou usar nos animais, fazer isso e tudo, quanto eu economizo? Quanto é que custa? Aí o Chester pode nos dizer quanto é que eu gasto antibiótico para tratar uma pneumonia, para tratar uma adenite, um garrotilho, e quanto é que custa a vacina? Né? Então são coisas que muitas vezes tem que o proprietário enxergar um pouquinho diferente, que é justamente o que o professor Nogueira falou, o que, que é custo e o que, que é investimento. Enxergar isso aí. E muitas vezes não enxerga, e eu acho que parte justamente disso, de não ter um profissional, de não ter um técnico que seja que orienta quem dá o norte dessa criação e do que fazer com esses animais. Né? Quero te ouvir um pouco, Chester. Então, Leôncio, essa puxada de gancho com o que tu falou é interessante. Eu acho que a gente tem que começar do fim para o princípio, que é o quê? Qual que é a primeira coisa depois que tu adquire um animal, né? Ou tu tá pensando na temporada de adquirir um animal? É chamar um veterinário para construir um programa reprodutivo para o animal. Então, construir um programa reprodutivo que passa e implica para um programa sanitário. Se o animal chegar mal lá na central do Kiko, ele não vai emprenhar. Tecnicamente, ela não vai ter capacidade de conceber ou de manter a gestação. Então, essas são as coisas fundamentais e passa para essa base. Chamar um veterinário e desenhar um programa sanitário. Porque nada adianta tu ter uma boa nutrição lá na central do Kiko, então dá uma boa ração, se a égua está tapada de vermes, como, por exemplo, está com uma sobrecarga de vermes, de parásitas e cólera. Então, ela está tapada de vermes, ela vai comer, ela não vai converter aquilo. Então, enfim, fica infrutífero. Então, chamar e construir um calendário é a primeira parte. É uma primeira parte, então, para um bom acasalamento, o sucesso está na frente. Outra coisa que chama atenção, que eu acho que é um gancho que o professor puxou ali, né, é como as questões de bem-estar se relacionam com as questões sanitárias. Acho que na Zoetis, então, ela pesquisa muito então, a resposta imune das vacinas. Então, cada vacina tem uma resposta imune e um comportamento diferente. Algumas têm uma duração mais longa, outras mais curta, muito em função do agente e do tipo de estimulação da resposta imune. Mas o que chama atenção é, quando a gente investe em bem-estar, investe certinho nessas questões de manejo adequado, trabalhar os animais de forma adequada, a gente ganha na resposta imune vacinal. Então a gente já sabe, está super provado, que o cortisol influencia de forma brutal, então decisiva, na resposta imune dos animais. Então, se o animal, que nem o professor falou, estressado, ele vai ter uma resposta imune menor às vacinações. Então não adianta tu comprar uma boa vacina da Zoetis então, e fazer então no animal que está estressado, imunodeprimido, que a gente fala. Tu não vai ter uma boa resposta. Então o conjunto da obra é fundamental. Fazer um manejo adequado é fundamental para ter a resposta imune. Isso passa por todos os animais e humanos, inclusive. Então, para ter uma boa resposta imune, passa muito também dessa questão. Então, como o animal está naquele momento. Então, os animais têm que estar bem para eles responder de uma forma satisfatória e tu passar por qualquer tipo de doença sem ter problema algum. Outro ponto super interessante é as questões, né, de cuidado, como, por exemplo, o professor citou, cuidado com a raiva. A raiva é uma zoonose, né, então ela pode ser transmitida aos homens. Então, enquanto eu estou encarando essas questões, sendo que a tua filha está trabalhando, está lá, ela monta no equino. Então, sempre que a tua família convive com o animal. E a gente fala as questões de bem-estar e fala as questões de família, que envolvem o cavalo como um todo. É quanto a gente está pensando nisso. Será que antes de eu trazer o equino para minha casa, não é melhor eu chamar o veterinário para fazer um programinha sanitário, fazer um programa nutricional básico, e daí depois sim dar o próximo passo? Eu acho que são questões aí que a gente está levantando e que são boas para a sequência da discussão, Nilson. Perfeito. Professor, vamos voltar para a gestação, professor.
Vamos voltar, professor Nogueira, para a gestação. Vamos dar um jeito de emprenhar essa égua aí, né? Vamos dar um jeito de emprenhar essa égua aí. Vamos dar um jeito de emprenhar essa égua, porque a gente nos bastidores conversa e, obviamente, muita informação vem chegando, né? E nós falamos um pouco até sobre isso em outro momento, em outras nossas participações aqui, do pouco cuidado que se tem, talvez, às vezes, com a vamos falar da mãe, né? Que vai gerir esse putrilho, esse animal. Cuidar um pouco dessa gestação, como é que a gente pode falar diretamente sobre isso? Eu vou pegar um gancho, fazer um comentário e uma coisa que ficou para trás ali, que o Kiko levantou super bem, só já chegou na gestação. É fundamental a gente trabalhar com... na verdade, esse é um padrão nosso de Brasil que a gente precisa suplantar, né, que é cumprir normas, né? Então, se tem uma guia de trânsito, né, que é exigida, a gente não deve ficar cuidando se o guarda está no corredor ou na rodovia para tirar a guia. A gente tem que tirar a guia, né? E aí eu chamo a atenção de outro ponto aí que está linkado a esse fato, que é preparar as propriedades para que se tenha um mínimo de um local de isolamento, né? E aí nós vamos chegar na gestação. Porque o que acontece? A gente não precisa fazer uma quarentena de 40 dias, mas hoje o trânsito dos animais, isso não é de hoje, né? Porque a gente sabe, por exemplo, o garrotilho é um exemplo, ele está onde tem muito trânsito animal e outras tantas doenças, como verminose, e assim vai. Então a gente precisa ter um local que as éguas, e principalmente as éguas que são grande volume que se movimenta, que elas passem um período inicial de revisão. E a gente vai ver se essa égua tem alguma secreção nasal, vai ver se ela tem alguma enfermidade, ou está muito carrapateada, né? A gente tem situações assim aqui no verão. Se é uma égua que está com muita mosca, se é uma égua que está eliminando vermes. E eu sugiro que nesse local já se faça, então, uma triagem dos animais, inclusive com alguns protocolos sanitários de chegada. Nós temos um problema no Rio Grande do Sul de alimentação, que vocês sabem que é o Anone, né? Uma pastagem maravilhosa que está disseminada pelo Estado, e tem propriedades que são, entre aspas, livres de Anone e que são contaminadas pelo que o animal traz de sementes nas fezes. Então, inclusive, nesse nível. Então, é necessário ter esse local de revisão, de segregação inicial, e aí, gradativamente, os animais vão para o seio da propriedade, se é que vão se misturar, porque também poderia se fazer um manejo diferenciado. Mas chegando na gestação, Leôncio, e passa então da questão da gente avançar nesse sonho, né, de que é adquirir o material genético de um garanhão que se deseja, se colocar no material genético dessa égua, né? E aí eu chamo a atenção, como prévio para a gestação, e nós temos cada vez mais problema, o Kiko vive todo dia isso, e tem mais propriedade de falar que eu, que são as éguas gordas, né? Eu trabalho muito com gestação de égua gorda, né, como pesquisa, mas a gente colhe hoje problemas em éguas gordas que já tem problema de ciclo, de como ciclam, de quanto ovulam, de como demoram para ovular. Então, a gente tem que preparar essa égua para ela entrar em reprodução, né? Então, algumas potrancas, por exemplo, que vêm de pista, elas têm que ser, elas têm que fazer uma transição adequada, né, para se adaptar a essa nova fase. Isso é um problema sério. O pessoal acha que é só virar a chave, né? Desliga o botãozinho da competição e liga o botãozinho da reprodução. Isso não é assim que funciona. Desliga da mãe, não, né? Mais ou menos assim. Isso não funciona desse jeito, principalmente se os animais vêm numa lógica de treinamento intensivo, que são todos os cavalos de pista, inclusive os de morfologia, com uma alimentação super calórica e, obviamente, os animais, infelizmente, estão em obesidade, né? E aí, na gestação, eu acho que a gente podia puxar esse gancho, o que tu acha de falar um pouquinho da égua de cria aí, ainda na fase cíclica, para depois chegar na gestação propriamente dita, dos problemas que a gente colhe nessa fase? O que tu acha? Pode ser, acho boa ideia, Nogueira. Até pegando o gancho desse que tu falou, esses animais que a gente vê no crioulo, muitos levam para o lado de uma síndrome metabólica, muitas vezes vem pela criação, que é aquilo que eu falei antes, a ração, uma dieta extremamente calórica, né?
o cavalo, se fosse, não, as pessoas não entendem que seria melhor daqui um pouco tu dar ter uma pastagem do que comprar um navio de ração. Alguns não entendem isso porque não são criados, não conhecem o meio e não tem um profissional por trás indicando isso para eles. Então, isso acho que é um ponto inicial que tu colocou fantástico ali na Nogueira, que é o início de tudo. Aí tu tem o problema metabólico. E uma coisa que eu ia te dizer é o seguinte: isso que tu comentou dessas éguas que vêm de campanha extremamente gordas. Eu tenho um sistema na central que é o seguinte: lugar o cavalo no campo, não é na cocheira. Para ter uma égua encerrada na cocheira, é um animal que tenha problema, algum problema que exija ficar encerrado na cocheira. E isso é uma briga que eu tenho com os proprietários: ah, mas essa égua tem que estar no campo, ela tem que caminhar, ela tem que pegar sol, ela tem que pegar chuva. Isso faz parte dela. E eles não entendem que isso aí ajuda ela, né, a ter uma boa reprodução. E isso faz parte, ela encerrada na cocheira não é o melhor lugar para ela, senão ela teria nascido dentro de uma cocheira, encerrada numa cocheira, né? Isso começa por aí. Para aí a gente partir para poder ter uma reprodução, ter uma doadora, ter... E essas éguas de campanha, a mesma coisa, chega o pessoal, ah, mas não, campo. Campo, ah, mas eu não quero, tem cocheira, tem, mas a tua égua vai para o campo, eu só trabalho com animais a campo. Prefiro, né? Até qualquer animal que chega para ti, Kiko? Qualquer animal. Qualquer égua que chegue lá. É, raras exceções de égua, claro, é o que vem de campanha que vai sair em seguida, que eu não posso soltar. Ah, mas senão eu trabalho com todas soltas em piquete e ela tem que trotear, ela tem que vir para a mangueira troteando, ela tem que caminhar, ela tem que pegar sol, ela tem que estar solta, né? E isso, e ela fica numa dieta 90% a pasto. Esse é o cavalo é um herbívoro, tem que ser, a gente tem que ter alguns princípios e conhecer a história do animal, não posso trocar tudo, né? E é o que a gente começou a fazer, botar na cocheira, uma dieta hipercalórica, aí esse animal, essa égua não ovula, mas quem é que fez isso tudo? Claro. É ela, fui eu que modifiquei ela toda. Tá? E aí começa a aparecer todas as outras coisas de sanidade junto com isso aí, que foi extremamente bem colocado pelo professor Nogueira. Tem um comentário que chegou aqui para nós, aqui da Natália, olha que interessante aqui, ó. Parabéns pelo tema, é um ótimo assunto. As pessoas acreditam que só os animais estabulados adoecem, não se dão conta da grande morbidade de algumas infecções virais e bacterianas. É, voltando um pouquinho, né? Porque a gente tinha falado, né? E o cuidado que tem que se ter com qualquer animal, né? Exato, exato. Perfeito. E essa questão que o Kiko colocou das éguas, na verdade, dos cavalos caminharem, né? Mas nas éguas se tem vários dados, e não são tão recentes, de que as éguas que estão em movimento, elas têm uma contratilidade uterina muito maior, o fluxo de linfa é muito maior, a resposta do endométrio dessas éguas é muito melhor, então elas têm muito menos infecção do que as outras, né? E na cobertura natural, né, do cavalo ou na própria inseminação, e porque repete, né, o natural, ela é feita intrauterina. Então, as éguas precisam ter essa resposta uterina para se limparem, como a gente chama, né, para elas emprenharem e manterem a gestação. Então, isso é fundamental, né, é fundamental. Os animais realmente precisam ter uma vida, como a gente diz, de cavalo, né? E se ela saiu de pista, ela tem que ser uma égua de cria no sistema de cria. Exceções, óbvio, aquelas doadoras de embrião, situações muito pontuais, né, que às vezes alguns animais são trabalhados no meio de campanha, mas aí a gente entra noutra gama de questões, né, para se levantar e, quiçá, aí para a gente conversar. Mas indo para a gestação, então, né, e depois a gente pode ir voltar ao gosto de vocês. Fundamental, então, nesse momento do pós-cobertura, né, o acompanhamento dessas éguas, e aí cada estrutura, né, o Kiko tem um modelo dele, né, cada colega que trabalha em reprodução em central tem um modelo, mas geralmente a gente já larga ali 12 dias, 14 dias no máximo, pós-cobertura, já define se a égua está prenha, se não está, e segue uma lógica de acompanhamento dessas éguas. E isso é fundamental, né, fundamental para a gente, então, avaliar a sanidade dessa égua. Infelizmente, eu diria, por várias questões, inclusive algumas que a gente elencou aqui, né, de manejos equivocados, a gente hoje tem um índice de prenhez sem auxílio, vou falar assim, menor do que se tinha, né? Cada vez se colhe mais problemas nas éguas por questões relacionadas a essas alterações que a gente falou, que seja manejo ou não, seja alimentar ou não. E aí, depois, na sequência, a gente precisa realmente acompanhar gradativamente a evolução desse concepto frente à sanidade da égua e frente ao desenvolvimento desse potro, né?
Hoje a gente tem técnicas que nos permitem acompanhar a gestação com uma acurácia bem importante. Não estamos no nível da medicina, né, humana, mas a gente já consegue detectar problemas precoces com alto índice de qualidade no tratamento e manutenção da gestação. Então, é fundamental, né? Na sequência, então, depois da gente confirmar a gestação, que, dependendo do sistema, confirma com 90, 60 dias, 150 dias, depende do contrato e do sistema de cada um. Mas tem que entender que uma égua gestante, né, ela está gestante até parir ou até abortar. Então, a gente precisa ter um grau de acompanhamento até ela perto do parto. Mas deixa aí, Kiko, para tu seguir comentando. Chester também, fica à vontade, e vamos batendo bola. Eu queria fazer uma colocação nisso que tu falou, Nogueira, é o seguinte. A gente, no dia a dia, acompanha exatamente isso. Em algum lugar, se tu vai lá, tu emprenha as éguas, e agora a gente está em março e vai voltar só em setembro na propriedade. Aí, as éguas estão presas, não vêm. A gente manda vir as éguas para revisão, né? Algumas, traz todas, vamos revisar as éguas. E no meio aparece, mas essa égua, não aborto, não vi, não, ninguém viu abortar nada. Quando tu examina as éguas, tu tem ali os 2, 3% de perda de aborto, de perda embrionária que acontece por não ter esse acompanhamento que tu poderia saber antes. Isso é um detalhe. Eu acho uma coisa muito importante, assim, tem muita gente. Eu acho que a grande maioria das pessoas que escutam esse programa e que ouvem esse programa, né, Leôncio, que muitos dos problemas que o cavalo vai ter no esporte, ele adquire algumas coisas, ele pode adquirir no ventre da égua. Por exemplo, vou dar um exemplo, professor Nogueira, pode ser muito, trabalho bastante com isso. Se uma égua tiver uma placentite e uma égua que não tem uma placentite, esse ponto pode ter, os dois pontos podem ter diferença lá na vida esportiva dele lá na frente. Então, a gente não pode achar que se faz um craque só lá, agora, com 4 anos, eu peguei esse cavalo e fiz o cavalo, que é um pouco o nosso tema. Então, a importância do acompanhamento, de levar uma sanidade nessa gestação, acompanhamento da gestação, até o potro nascer, saber que esse potro nasceu bem, que esse potro teve uma boa imunidade, se desenvolveu bem, cada etapa é uma etapa, e são etapas importantes lá para frente. E muitos animais não chegam ao alto desempenho porque tiveram um problema lá atrás. E eu vou dar um exemplo bem clássico, não me levem a mal, as pessoas estão assim, chegar em países que nós temos que o povo é subnutrido, nós não temos um alto índice de atletas de alto rendimento. E isso, a gente tem uma relação com relação com isso, porque tem a questão da gestação dessa mulher, de como essa criança nasceu, como essa criança se desenvolveu a chegar a um atleta de alto desempenho. E no cavalo, no equino, nos animais é a mesma coisa. São seres vivos iguais e as doenças elas vão acompanhando, né? Então a gente tem que ter algumas noções assim para fazer alguns parâmetros, eu acho, para as pessoas entenderem. Não sei se eu me fui claro nessa colocação. Eu acho que é importante a gente falar sobre isso, porque tem muita gente que espera, como o Kiko diz, nascer para depois começar a se preocupar com a sanidade ou até com a vida desse animal. Mas ele está sendo gestado, ele está sendo lá na mãe, nós temos que ter o acompanhamento, o cuidado. O que está sendo feito hoje e o que nós temos que fazer para chegar no ideal? Chester, tu pode nos ajudar nesse tema aí? O que está sendo feito hoje e onde é que nós podemos chegar para nos ajudar aí nesse futuro aí? Claro, Léo, eu acho que eu consigo mais contribuir com o que a gente pode fazer, né? Então, e daí eu gostaria de escutar do Kiko depois, eu acho que o que se faz na prática. O Kiko, eu acho que é um exemplo clássico de faz as coisas na prática. Mas o que é a média aí, acho que pode comentar um pouquinho depois também disso. Eu acho que assim, basicamente, depois que confirmou que o Kiko falou, tu não pode abandonar o teu veterinário, tem que seguir em constante contato com ele. Então, confirmou a gestação, e vocês falaram, né, as questões ali da influência da nutrição, influência da égua em si, no desenvolvimento do conceito no futuro campeão. E a gente sabe muito bem dos animais como um todo, os bovinos, a gente conhece muito as questões epigenéticas. Então, como que a genética é influenciada pelo meio e pelos fatores nutricionais que acompanham o processo gestacional. Então, super importante isso, a gente se ligar um pouquinho que a epigenética, então, pode influenciar no futuro campeão, seja ela pela temperatura, pelo ambiente estressante, pelo ambiente nutricional adequado ou inadequado. E isso tudo reverte uma série de fatores, dentre eles aí, vamos fator direto à placenta. Desenvolvimento placentário, a gente sabe que tem vários fatores na nutrição que influenciam. Mas ponto. O que a gente pode fazer, então, nesse caso? Primeira coisa é ter um acompanhamento veterinário para desenvolver um calendário sanitário para aquele animal. Então, quais são as coisas que podem impactar ali, pode aquela égua que estava prenha, dado momento lá na reconfirmação, próximo ela entrar, então vamos dizer assim, no pré-parto, lá no cuidado mais intensivo, ela pode estar vazia.
um fator fundamental que pode levar, então, como por exemplo, é o herpesvírus equino. Então, eu construí um calendário sanitário adequado, então eu vacinar meus animais contra as principais patologias, dar um vermífugo, controlar a carga parasitária. Então, antes de dar um vermífugo, até mesmo mandar uma amostra de fezes para o laboratório, pode ser da UFPEL, pode ser de alguma outra universidade conveniada, de um parceiro mais próximo, ver como está a carga parasitária desse animal. Então, confira essa relevância ao veterinário. Dê liberdade para ele fazer essas coisas, são fundamentais, são maneiros super baratos, em compensação de chegar lá, ter um potro, que vocês falaram, acasalou o potro, acasalou a égua com o cavalo certo, fez um baita investimento, chega na hora, está vazio o animal. Então, a égua está vazia, ela só vai ficar para a próxima temporada. Então, fazer esse acompanhamento, fazer esses investimentos básicos é fundamental. Então, fazer o quê? Vacinas de forma adequada, então, fazer uma vacina contra tétano é fundamental, até porque as questões de tétano, como o professor falou, encefalomielites, elas compõem o colostro. Então, lembrando que se eu faço tamanho, eu tenho uma composição do colostro, meu potro logo que ele nasce, ele toma o colostro e ele já fica imunizado. Então, essas questões, acho que cercam aí, são fundamentais. Dá uma olhadinha para a nutrição, para não ter uma nutrição pesada, para ter, como o professor falou, exercícios adequados, movimentação, são fundamentais para eu ter um parto não distócico. A gente sabe que animais que estão encoxilhados têm uma tendência de ter um parto distócico muito maior que os animais que estão em liberdade, né? Estão com exercício, estão com movimentação diária, de alguma forma, com uma mínima liberdade. Então, são fatores, eu acho que, para começar aí. Então, acho que esses são fatores que a gente poderia fazer, Leôncio. Mas agora eu quero ouvir do Kiko também. Então, o que, que se faz na prática? O Kiko deve fazer um manejo adequado, mas o que, que o pessoal, na média, faz? Pois é, Chester, é uma colocação interessante a tua, mas, assim, eu acho que pouca gente tem o calendário, né? Pouca gente tem assessoria veterinária. E aí vem uma coisa que para mim, é pior ainda. Algumas propriedades têm veterinários contratados, têm profissionais lá dentro e não têm um calendário bem feito ou não lançam mão disso. Quando eu estava falando agora do OPG, me veio uma coisa que até o Nogueira pode me ajudar. Alguns anos atrás, a indústria química, né, do que a gente teria de produtos para utilizar eram muito poucos. E se usava muito mais, eu acho, da OPG por isso. E isso foi, eu acho, uma evolução, né, Nogueira, no desenvolvimento, na criação, onde se largou mão da OPG, como tem uma gama muito grande de produtos, o pessoal começou, vou intercalar o princípio ativo e não tem problema. Se lançou, todo mundo começou a achar isso, eu uso um princípio ativo, depois outro, e pronto. Tirou o veterinário fora, começou, aí entra uma coisa de legislação, que qualquer um compra, vai na veterinária e compra o produto e usa nos seus animais, e a gente perdeu, a gente evoluiu. Então, a OPG poderia hoje ser muito mais evoluída. Por que, que não é mais evoluída? Por que, que não se tem, talvez, sistemas melhores de diagnóstico? Porque eu acho que nesses últimos 20 anos, as pessoas diminuíram muito de usar e voltaram a usar agora, porque que nós usamos uma gama muito grande de produtos, né? E perdemos a eficiência dos produtos. Mas respondendo diretamente, Esther, o que tu falou, programas sanitários bons, raça que tem programa, e aí nós vamos ter que entrar em raça, puro sangue inglês. Por ser inglês, eu acho que a gente tem bons programas sanitários e se usa um programa sanitário adequado. Por quê? Porque os veterinários têm ingerência sobre a criação. Nas outras raças, aqui no Rio Grande do Sul, muito pouco. Muito, muito pouco. Poucos fazem. Muitos têm uma ilusão. Eu vou fazer só nessas 10 que são as craques, as outras eu não vou fazer. Algumas coisas que não adianta, né? A gente viu hoje, vamos voltar de novo a pandemia, a imunidade de rebanho, tem que estar todo mundo vacinado, não adianta. Eu vacinar 10, deixar 100 sem vacinar, eu não vou ter imunidade, né? Isso para qualquer coisa. E algumas regiões eu talvez tenha que vacinar duas vezes, outras três, outras uma vez, solucione. Mas infelizmente eu vejo, e acho que o professor Nogueira tem mais dados, muito mais dados que eu sobre isso, da criação que faz isso é por ser inglês. Eu, minha escola na veterinária foi por ser inglês e se usa um calendário sanitário. Mas o veterinário tem gerência, o profissional. Voltamos lá no início, o profissional. No crioulo, que é o nosso maior índice de cavalos, o nosso maior número de cavalos, acho, do Rio Grande do Sul, muito poucos têm um calendário bem feito. Né? E as outras raças são, bem dizer, insignificantes para a gente poder, aqui no Rio Grande do Sul, vou voltar para o Rio Grande do Sul. Tenho certeza que o quarto... É cultural isso, Kiko? Tenho certeza que as raças lá para cima trabalham melhor, né? Sim. Desculpa, é cultural isso? É cultural? Desculpa, é cultural isso, professor Nogueira? Por que para o sangue inglês se faz e no crioulo não se faz, não se tem esse cuidado? É cultural? Eu,
Eu acho que passa um pouco pela cultura, mas passa pela estrutura da criação, né? O que tá, o mas isso é uma comentou... coisa que eu vou interromper, mas assim, deixa eu só lhe perguntar, porque a gente já é o terceiro programa que fala disso. É muito... todo mundo que cria puro sangue inglês tem estrutura? Ou seja, todo mundo é bem estruturado, que consegue fazer tudo? Ou é... ou porque na minha impressão, não é. Na minha impressão, é uma cultura. Eu tô enganado, professor? É que assim, ó, hoje o puro sangue de inglês, puro sangue de corrida no Brasil, e nós representamos o Rio Grande do Sul fácil aqui, 70% da criação, né? E já foi mais... É uma criação muito pequena, hoje é muito pequena. Então, para dizer quem cria bem, cria mal, eu diria que quem criou bem se manteve, e alguns são criadores quase individuais, que não digamos, tão na estatística ali como um índice bem baixo, né? Mas são estruturas de criação, vou colocar esse termo, comerciais, né? Estruturas específicas de criação. E aí você mistura o cultural. Então, por exemplo, isso que o Kiko falou, que nos aras de puro sangue, o veterinário é o gerente, o veterinário comanda o sistema e o proprietário e as outras pessoas, claro, que intervêm, né? Sem dúvida, mas a ingerência maior é do veterinário, né? A gente, no crioulo, tem um misto. A gente tem muita criação ainda, vou falar assim, familiar... Tem muito misturado ao gado, na minha opinião, e, óbvio, deve ter um pessoal na audiência que pode ajudar, né? E a gente ainda tem poucas, proporcionalmente, estruturas específicas para criar cavalo. Então, acho que aí você mistura, né, a questão estrutural com a questão cultural. Mas o fato de usar um calendário adequado, né, um programa adequado, vamos falar assim, de sanidade, independe, né? Da raça, independe da cultura, é só querer seguir ou não, tá? Esses calendários estão estabelecidos aí e são conhecidos. O exemplo do OPG que o Chester levantou e o Kiko comentou também, para mim ele é um exemplo clássico. Isso aconteceu na ovinocultura lá 20, 30 anos atrás ou mais, e no cavalo aconteceu de uma forma absurda, porque mais ou menos na minha geração, eu formei em 85 e a ivermectina entrou no Brasil nessa faixa aí, né, um pouquinho antes. E quando a ivermectina entrou, foi a solução da lavoura, da verminose, né, para ser específico. E todo mundo usava ivermectina para tudo, né? E aí, o que aconteceu? A gente, principalmente aqui no Rio Grande do Sul, e a gente fala com colegas do Brasil todo, a gente começou a colher um nível de resistência a paráscares, por exemplo, que é um absurdo. Hoje, a resistência em paráscares aqui no Rio Grande do Sul, ela não existe na grande maioria dos outros estados do Brasil. E aí, a gente tem que assumir que é um pouco de relaxamento, para não dizer outras coisas, dos nossos próprios colegas, dos proprietários, que negligenciaram e usaram aí, não dava ivermectina, mas dava moxidectina. Não dava moxidectina, dava outro sal similar. E a gente colhe hoje, de uma forma mais preocupante, e hoje eu estou falando aí nos últimos 5 anos, uma resistência a pequenos estrôngilos, né? E que a gente vê mais no crioulo do que no puro sangue. E com mortandade de animais, já com índice assustador. E aí nós não temos sais novos no mercado, e aí o Chester pode me ajudar aí se tem alguma coisa, né, que as OETs podem nos apresentar, ou o mercado, né, farmacêutico, mas a sinalização que eu tenho é que não tem. Então, se a gente for estudar junto com os colegas da parasitologia aí, hoje a gente está buscando alternativas de manutenção, né, de ilhas de contaminação, inclusive dentro dos próprios ambientes, para a gente ter equilíbrio nesse padrão, né, de parasitos que a gente tem em alguns locais, porque nós não temos como tratar. Não tem medicação para tratar, para ter uma ideia do nível de equívoco que foi cometido por manejo. E aí é manejo, má orientação, mau uso. E para mim, isso não é cultural, Leôncio, essa questão específica, né? Mas o que levantou uma questão da vacina, que é o entendimento, para mim, de tudo, né? Então, se eu tenho uma propriedade e que eu vou vacinar 10 cavalos ou 10 éguas, eu vou vermifugar 30%, eu tenho que rever minha criação, né? Porque, na minha opinião, aí eu tenho... Que eu tava falando, tá, professor? Aí era que eu estava falando, se essa cultura
vou fazer só nas de ponta. E isso que eu perguntei se era cultural, isso aí de escolher quem nós vamos cuidar. É. Eu entendo que a gente deve elencar, né, em categorias a nossa criação. Eu posso ter o primeiro time, segundo time, mas sanidade eu não tenho como escolher, né? Porque o terceiro time pode contaminar o primeiro time. Eu posso trabalhar com questão nutricional, investimento em manejo, investimento em treinamento, perfeito, né? Agora, no processo sanitário, é uma coisa só. E aí, usando o exemplo que o Kiko usou, né, e mal comparando, por que o mundo se preocupou até o início do ano muito com a não vacinação de países pobres, né, de comunidades pobres no mundo? Porque na aldeia global, tendo pessoas não vacinadas, teríamos cepas novas de coronavírus que contaminaria o mundo. Imagina, estou falando de mundo, imagina dentro da propriedade. Então, se tu tem cepas, né, resistentes de parasito ou de vírus, como o colega colocou ali, ou bactérias, ou fungos, ou qualquer micro-organismo, a gente vai ter problema, sim, né? Vai ter problema. E aí, daqui a pouco, tu investiu uma barbaridade num bom sêmen, investiu numa égua que tu comprou para tirar o potro que tu imaginou, ou às vezes já está 2, 3 anos lá preparando essa égua que estava em pista, e tu bota a perder por um erro crasso de sanidade. Ou às vezes por manejo. Aí tu faz toda a sanidade certa, mas economiza no peão, e o cara dá uma puxadinha no buçal e o bicho se vira de lombo e tá, quebrou o pescoço. Esse comentário das questões vacinais são interessantes, né, professor? E até para o pessoal de casa entender o contexto, né, das vacinações. A resistência aos biológicos, então, ela ocorre, né, por uma questão de mutação. Então, o vírus está ali. Se tu não vacina todos os indivíduos, tem uma chance dele mutar, dele se adaptar ao ambiente, ao meio que ele está. Então, isso é uma questão super importante. O exemplo clássico, eu acho, no Rio Grande do Sul e na região sul do país como um todo, professor, eu acho que é o garrotilho, né? Então, acho que esse é o principal exemplo aí de introduzir um animal com garrotilho, na propriedade que estava livre, com certeza na próxima temporada vai colher os frutos. Então, a adenite em todos os animais, em torno de 70% deles vão ter algum processo, seja mais leve ou mais severo. E isso pode comprometer os animais, né? E comprometer os animais para o resto da vida. Então, tu pode ter uma fibrose aí localizada, então até alterar o aspecto do animal, que isso é importante para animais que estão em pista, como por exemplo. Então, são essas questões. A outra questão super importante, né, professor, que a gente vem falando enquanto empresa, as UETs vem falando, acho que hoje no mundo a gente não tem lançamento de novos produtos biológicos para controle, como por exemplo os parasitas, não. A gente sabe, está todo mundo tentando pesquisar, mas são pesquisas um pouco mais difíceis, né, a gente vem enfrentando algumas dificuldades de fazer essas pesquisas para encaixar elas com um trabalho responsivo que seja ao mesmo tempo amigável ao meio ambiente, porque as questões devem estar correlacionadas. Então, construir uma molécula adequada que seja ao mesmo tempo amigável ao meio ambiente como um todo. Então, esses cuidados dão um pouco de complexidade hoje a desenvolver novos produtos, vamos dizer, como por exemplo os parasiticidas. E o uso, então o que as UETs vem recomendando? É ser uso estratégico, então tentar trabalhar com, por exemplo, com a amoxicilina, como o senhor falou, em parceria com a OPG, então tentando ver o grau de resistência dos animais, o grau de infestação dos animais, introduzindo então os vermíficos no momento certo, na hora certa. Mas isso aí passa por um outro fator, então a expertise de alguém preparado, como por exemplo o veterinário, então o técnico habilitado da fazenda ou a pessoa que está em contato com a criação de forma mais adequada. Então a gente sabe que a amoxicilina a gente consegue ter melhores resultados, então dentro de que trabalhe com manejo adequado e com certeza trabalhando com o veterinário junto para colher esses frutos. Mas a questão da resistência dos estrondos, a gente já tem rastreado isso, né? Então acho que fez alguns levantamentos, isso é uma coisa que vem aumentando. Um pouco menos em algumas drogas e um pouco mais em outras. As vermetinas, elas estão um pouco mais, elas estão bem comprometidas em relação à amoxicilina, como por exemplo o Equest, que ainda vem tendo uma eficiência um pouco maior, mas enfim, se a gente não trabalhar então com a PG, então com o trabalho racional, isso vai se perder ao longo do tempo também, com certeza. Alguém quer complementar sobre o tema aí, Kiko? Não, Leôncio, eu acho que é isso aí, Leôncio. Acho que não tem muito o que complementar. O que a gente está batendo que todo mundo tem uma assessoria nos seus negócios, nas suas coisas, e cada um escolhe, nós temos profissionais, vários profissionais, e à disposição no mercado que pode orientar, né, a pessoa a ter uma criação direcionada, organizada e até economizando, né, porque talvez numa região não precise vacinar para raiva 2 vezes por ano, noutra talvez eu precise,
Eu não tenho problema das encefalomielites ser tão severo como em outra região. Então, isso só quem pode dizer é um profissional e orientar a criação. Daqui a pouco é negócio. Vamos direcionar e gastar o que a gente precisa gastar, gastar bem e ter uma criação organizada e não deixar desandar. Né? Mas eu vou bater em outra coisa de novo. Eu acho que um dos grandes problemas é o acesso livre de qualquer pessoa que nós temos no Brasil a comprar qualquer produto. Eu acho que isso é um fator fundamental no nosso problema de sanidade. E aí já isso aí desencadeia a não ter o profissional junto, dando assessoria na propriedade. Não sei, é um ponto de vista meu. Qual seria a forma? Controlar toda e qualquer compra? Seria isso? Só veterinário teria acesso? No primeiro mundo é assim, né, professor Nogueira? No primeiro mundo não tem acesso, o cara não tem acesso a nenhuma droga se não for profissional. Hoje, tu foi comprar um antibiótico, o que tu precisa ter para comprar um antibiótico hoje? Uma receita, Leon? De quem? Uma receita de quem? Pois então, tu quer comprar um antibiótico para fazer no teu cachorro, no teu gato, no teu passarinho, tu vai ali, por que tu pode comprar? E até vou te dar um outro exemplo. Se tu matar um cachorro, uma pessoa, né? A tua questão criminal são parecidas, por que que então o médico tu tem que ter uma receita para comprar e para comprar para o cachorro não tem que ter a receita? Por que tu tem um livre acesso? Será que não está usando para ti esse produto? Nós tivemos vários problemas de pessoas utilizando produtos veterinários, né? Então, acho que o controle é fundamental. Sim. Verdade. E aí, professor? Ah? O que tá lhe provocando hoje? Quer fazer o senhor trabalhar aí, hein? Esse é um tema áspero, né? Não, mas é bom. Aí que é bom. A nossa questão sanitária, a gente tem discutido, assim, eu faço parte da Associação dos Veterinários de Equídeos aí do Brasil, né, da diretoria, por isso a gente tem assento à Câmara Setoriais do Estado e a Nacional do Ministério. E nós temos discutido a questão da sanidade e ela não é simples, por isso que, por várias questões nós estamos colocando aqui, realmente... tem muitos interesses, tem muita informação, muita desinformação, muita contra-informação, e nós estamos apanhando para adequar, por exemplo, esse Plano Nacional Básico de Sanidade, que é morno e anemia, que o Kiko levantou ali. Né? Infelizmente, o Brasil passa, na minha opinião, e aí o Ministério da Agricultura vem empurrando aí com força, várias questões por autorregulamentação, né? E aí complica, porque, por exemplo, essa ideia do que eu acho perfeita e me parece muito lógico, o mundo funciona assim, mas no Brasil quem vai fiscalizar? Né? E esse é o problema, no Brasil as leis elas são feitas para a gente pensar se vai cumprir ou não, tem a moda essa lei pega, essa lei não pega, vocês têm 200 exemplos aí, a lei dos caminhoneiros, a lei do não sei do que, a lei do extintor, a lei assim vai indo. Então a gente precisa pensar, né, em trabalhar essa consciência e não é fácil, não é fácil, não é fácil. Para mim, isso é uma encrenca séria. E a gente vê, assim, infelizmente, por exemplo, inclusive, assim, fazendo a minha culpa, alguns colegas nossos que faz parte, né? Eles também têm pessoas que não estão em treinamento continuado, vamos falar assim. E a gente vê muitos colegas fazendo, Chester e Leoncio e Kiko e ouvintes, repetição de princípio ativo e achando que está dando certo, entendeu? E a gente vai tratar um cavalo, está saindo parasca, ele expela sono, o cavalo está defecando parasca, um cavalo adulto, né? Então, a gente precisa rever essas questões, e aí eu volto um pouquinho à reprodução mesmo, né? É tão óbvio, né, para quem mexe com reprodução, que a égua tem 7 dias de cio em média, e que eu não posso inseminar que nem vaca, né? Tem que inseminar no escuro e que vai dar prenhez. E que eu não posso tratar um sêmen congelado da mesma forma que um sêmen a fresco, né? Ou resfriado. E tem gente que ainda acha que é a mesma coisa, né? Então, eu acho que a gente precisa trabalhar na educação continuada. Eu sou um partidário de que informação não tem limite. A gente tem que continuar, porque tu informa um e tem 10 desinformados. A gente formou mais 2, tem 7 desinformados. Aí nasce mais 2, estão desinformados. E assim, nós temos que seguir. Então, o nosso desafio, tá? Óbvio, eu sou educador, mas eu acho que o nosso desafio profissional é esse, e o teu programa, Leoncio, aí presta um excelente auxílio, né? Faz um excelente trabalho nesse sentido, da gente levar dados, fortalecer a questão profissional. Não é assim, ah, o Nogueira é bom, o Chester é bom, o Kiko é bom, os outros são só. Não, de forma alguma. Mas a gente fomentar
a informação correta, em vez do cara pegar e abrir o Google lá e perguntar como eu faço para vermifugar meu cavalo, consulta o veterinário. Ah, mas vai custar uma consulta? Sim, vai custar uma consulta porque tu vai pagar um cara que vai se responsabilizar pelo que te disse e pelo que ele fez, né? Claro. Então, a gente precisa evoluir para isso. E nós temos temas aí, eu vou molhar a palavra e vou deixar vocês seguir batendo bola também junto, porque o Chester provocou uma coisa que me coça, que me coça o cérebro, né? Que é epigenética, né? A gestação, como tu falou, Leôncio, ela é uma caixinha de surpresas, mas a gente tem elementos para conhecer essa surpresa. E tem umas que a gente vai colher, sem saber. Mas umas tantas a gente sabe que vai colher. Então, por exemplo, égua gorda vai dar problema, né? O Kiko provocou com placentite. Hoje, eu, sinceramente, tenho menos preocupação com um potro que nasce de placentite do que um que nasce de uma égua gorda, entre aspas, saudável, né? Porque a placentite, ou eu trato e estabilizo e o potro nasce bem, ou o potro vai nascer ferrado e, infelizmente, ele não vai muito longe. Mas a égua gorda, ela é uma caixinha de surpresa, porque ela pode produzir um potro com resistência à insulina, que é uma lógica similar à diabetes humana, similar, não entendo que o cavalo é diabético, não, nem o potro. Mas esse potro vai ser um candidato seríssimo a ter problema ortopédico. Esse potro vai mancar. Mas assina embaixo. Eu e metade de um grupo aí importante desse tipo do mundo. Uma gestação num animal, numa égua gorda. Sim, numa égua gorda. E pior, uma égua gorda no terço final. Uma égua gorda é aquela égua que tem gordura acumulada na base da cola e tem aquele pescoção que tem uma crista, parece um zebu. Uma égua de exposição é uma égua gorda? Infelizmente, 70% dos nossos cavalos de morfologia nos últimos freios são gordos. Só para eu entender. Me falta agora aqui medidas, tem medida específica, dá para medir a largura do pescoço, a gente já tem um índice, tem tabelas específicas, sim, que mostram acima de X centímetros, sim, tem acúmulo de gordura. Se pegar o pescoço do cavalo, apertar, e tiver uma 4 centímetros de gordura em cima da crista ali, e se tiver aquela anca rachada, sabe, que alguns acham que é bonito, sabe, dividida, sim, esse é o bicho gordo. Essa égua é problema. Né? Essa então, aí, quando o potro nascer, agora nós vamos nascer, está nascendo o nosso potro. Está nascendo o potro. Esse potro foi produzido dentro de um ambiente ruim. Esse potro vai nascer, provavelmente, um pouco abaixo do peso, geralmente não é muito importante isso. Ele vai pegar muito peso na sequência, se a égua der leite e tudo, porque algumas dessas éguas também não dão uma boa condição de leite, volume de leite. E esse potro vai ter má formação no seu esqueleto. Isso está comprovado. Então, esse potro com 6 meses está manco. Ou esse potro, quando começar a mexer lá com 1 ano e meio, depois do desmame lá já está... Quer dizer, pós-desmame com 8 meses, às vezes está manco, e quando começar a mexer lá com 1 ano e meio, 2, quando começar a ajeitar ele para qualquer prova, ele está manco. E se radiografar ele, vai ver cisto. Isso é mais do que sabido. E aí, chefe? Outra coisa interessante, né, professor, seguindo essa mesma sequência, é quando o potro nasce, esse potro filho da mãe dessas éguas aí, eles têm uma predisposição muito maior a ter doenças, né? Se tu tem uma escala de tabela lá de predisposição, ele tem, como por exemplo, uma salmonelose, um rodococcus, alguma doença, ele tem X vezes mais, né? Isso a literatura já discrimina bem. Então, tu já pode sair com o potro doente. Então, além do potro estar com processo inflamatório, o potro inflamado, ele pode ter sofrido até no parto uma distocia, algum outro fator também, que levou uma hipóxia afetada, ele já nasce meio, vamos dizer assim, uma dificuldade respiratória. Ele ainda lá na frente tem uma predisposição a todas as patologias que estão instaladas no local, no ambiente onde ele está. E isso é fundamental, né? E daí partimos para outro pressuposto, né, professor? O quanto a gente acompanha aqueles primeiros 30 dias do potro. Quem está acompanhando a observação do veterinário, acompanhamento, cheque do veterinário, que é aquele potro que a gente casou bem lá atrás, então criou bem a égua e deu o potro nascer, mas a égua estava gorda e teve vários problemas. Qual que é a chance de sucesso desse potro passar dos 30 dias? Essa é uma próxima pergunta que deve ser acompanhada, encarada com racionalidade pelo veterinário. Então, é importante o proprietário chamar, então, ter um acompanhamento do veterinário, porque muitas doenças ocorrem nesse período. E muitas são difíceis de diagnosticar. O senhor sabe, professor, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho dessas doenças aí, como elas influenciam, enfim, como a gente pode diagnosticá-las de uma forma mais precisa ou mais rápida. Bom, essa eu diria até que a gente separa, né? E hoje tem algumas propriedades que conseguem fazer isso no crioulo, inclusive, né? E nas demais raças também. Isso vem muito do puro sangue desse padrão de criação, vamos falar assim, aqui no sul.
E é a gente acompanhar o terço final da égua, né? Então, diferenciar essas éguas que estão com placentite, essas éguas que realmente têm algum problema, algum potro que não está em desenvolvimento, ou, infelizmente, uma égua que já vinha com problema, né? Uma égua que teve uma cólica no meio, uma égua que teve laminite e assim vai. Mas a gente separar, então, o potro que vai nascer com problema, e às vezes um a gente já tem previsão, né? A gente já sabia que a égua estava com problema, por exemplo, uma placentite. Então, seria fundamental a gente revisar o potro no pós-parto imediato, o quão mais imediato possível seja. A gente sabe que nem todos os locais conseguem acompanhar parto, na hora do parto, mas a gente propõe, né, para os proprietários e que agreguem o seu sistema de criação, então, a contratação de veterinários, para que avaliem no terço final de gestação as éguas. Então, a gente vai fazer um exame na égua e vai determinar quem são as éguas que têm gestação de risco. E essas éguas a gente precisa acompanhar parto. Porque, por exemplo, uma égua de placentite, a incidência de parto distócico é muito grande. É muito grande. E se não tiver assistência, pode perder potro e perder égua, né? Então, esse potro pode morrer intraútero e ele morto, ele não é eliminado, né? A égua depende do movimento do potro para estimulá-la para que ela tenha um parto natural. Então, é fundamental isso, e aí entra na primeira fase da pergunta do Chester, que essa revisão do primeiro dia ela é fundamental, porque muitos potros não mamaram o colostro, e esse potro que não mamou o colostro, ele é um potro extremamente comprometido, não tem antibiótico que salve esse potro que não mamou o colostro, porque ele não recebeu a imunidade que vem pronta da égua, porque não passa no útero, né? A égua tem uma placenta que não passa a imunidade, então precisa do colostro. E esse potro a gente precisa avaliar nesses primeiros dias, porque ele pode apresentar algumas alterações que a gente já resolve no primeiro dia, né? Desde problemas que podem aparecer simples, como um problema de aprumo, até problemas muito graves, como retenção de mecônio, o potro não defecou, né, nas primeiras horas. Esse potro pode ter uma ruptura de bexiga, esse potro pode ter problema. O crioulo, como é uma raça muito adaptada a condições naturais, a incidência é bem mais baixa de problema do que quando se compara com puro sangue, por exemplo. Mas isso não isenta, né, porque nós estamos cada vez investindo mais em genética, cada vez artificializando mais a nossa criação, e não é que a gente tire a rusticidade do cavalo, a gente cria condições inadequadas para o cavalo, né? E aí é importante então essa revisão, e a gente tem ferramentas que nos permitem, né? Nós adaptamos, na verdade, um padrão de chamada escala de sepse, né? Que são os potros que já nascem com alguma alteração, com alto comprometimento infeccioso, então uma escala de respostas ao histórico da égua e à clínica. A Zoetis tem uma ferramenta que é um medidor de uma proteína de fase aguda, que é um auxiliar, né? Eu hoje ainda falava com o Chester à tarde, tem trabalhos bem recentes aí relacionando essa proteína com a sepse. A sepse é uma infecção generalizada, é uma infecção de todo o sistema, não é uma pneumonia, não é uma diarreia, é todo o indivíduo está contaminado. Então, a gente tem ferramentas, né, para usar, mas isso são ferramentas do veterinário usar. E aí, sim, a gente entende que o neonato, recém-nascido, esse indivíduo de primeiras horas, fechando a primeira semana, e tem situações como as que eu falei, e a gente tem um segundo grande período aí, chave, que seria os primeiros 30 dias. Então, passou desse, perfeito, estamos do outro lado. Geralmente, naquela conta que o Kiko fez ali, de quanto se perde na gestação, eu tenho para mim que nas estruturas bem organizadas nós trabalhamos na faixa de 90% de prenhez. Na minha conta, a gente perde, na minha conta, estou falando por estatísticas, e o mundo tem essas estatísticas, nós temos algumas daqui, perde 5% na gestação entre reabsorções, perda embrionária e alguns abortos. E no periparto, aí, então, esses probleminhas de aborto muito próximo ao parto, nate morto, potrinho nasceu morto e morte nas primeiras horas, eu boto na conta mais 5%. Então, eu enxergo que nós chegamos nos 30 dias aí com uma quebra de 10% daqueles 90, daquelas 90 éguas das 100 que eu botei em cria, né, e que estavam prenhes, que deveriam estar prenhes. Então, eu caí para 80, eu tinha 100 éguas, emprenharam 90, ficaram 80 num padrão organizado. Óbvio que tem anos que mudam, eu consigo melhorar esses índices um pouco, né? Eu posso trazer
para 6, 7% essa quebra geral que eu falei em 10%. E nos 30 dias a gente tem uma perda um pouquinho menor. Mas geralmente elas vieram dessa primeira fase em que às vezes a gente consegue contornar e o potro adoece na sequência, que são as pneumonias, né, clássicas, e as diarreias. E a diarreia, como em qualquer espécie, ela é muito grave, né, seja bacteriana, seja vírica, seja parasitária, às vezes com 30 dias em propriedades que têm contaminação alta, já tem potro com um problema parasitário com 30 dias de forma grave, né. E aí, saindo dos 30 dias, a gente vira gente grande. Esse potro, no geral, tende a ter menos problemas, né? Se a condução for feita de forma correta, né? Com alimentação adequada, com as éguas, com manejo adequado, porque nessa fase a égua é fundamental para o potro, nesses primeiros 90 dias ela é fundamental para o potro. E aí, sim, a gente chega numa fase mais tranquila da criação, que é... Até o desmame, né? E que é outra fase crítica também que a gente teria de situações para observar, né? Então tem, por exemplo, diga. Não, eu ia fechar, que eu falei pouco da questão ortopédica, né? Porque esse é um mundo aí de coisas. E, por exemplo, um potrinho pode nascer com problema de aprumo. No crioulo, a gente sabe que mais de 70% dos potros nasce com pequenos problemas de aprumo, né? Menos de 5 com problemas graves e chegam nos 30 dias aí com 30% de problemas e chega no desmame praticamente com 5% de problemas. Ou seja, eles experimentam uma autoadaptação, né? E aí é fundamental, então, o acompanhamento desses potros para que eles consigam fazer essa autoadaptação. E nesses casos aí, na faixa de 5% que vão precisar uma intervenção mais séria, mas se era mais intensa, né? A gente tem que ter gente para poder botar esse potro numa condição de ser um potro de competição, né? Porque senão ele vai estar inviabilizado. O que eu ia lhe perguntar é o seguinte, o senhor já respondeu, né? Mas é importante a gente ter a consciência também que nós falamos muito para criadores, né? Não só para colegas de vocês, veterinários, a gente fala muito para criadores aqui, né? E pequenos criadores também. Então, assim... nasceu o acompanhamento, indispensável acompanhamento de um profissional, né? Porque o risco de se perder um animal no nascimento, e pelo que eu entendi, até os 30 dias, ele é muito grande e depois ele vem diminuindo. Seria mais ou menos isso, professor? Eu diria assim, ó, na lógica, eu trabalho categorizando animais, né? Então, por exemplo, se é o cavalo esse que eu sonhei, né? Comprei o melhor sêmen, adquirir uma reprodutora para ter o potro, né, que eu estou sonhando, esse potro eu não posso deixar sem assistência nesse momento do periparto. O que me tira da cabeça a necessidade? Né, o ideal é que acompanhe no parto, mas se eu acompanhei o terço final da gestação e essa égua teve uma gestação adequada, eu descartaria, né, ou deixaria esse potro nascer no piquete, mas no outro dia eu preciso avisar esse potro, porque eu tenho que curar o umbigo, tenho que saber se esse potro mamou, tem métodos a gente aferir se ele adquiriu imunoglobulina pelo colostro, né, que é esses anticorpos, se esse potro está urinando bem, ou seja, faça a primeira inspeção. Então, nesse dia seguinte seria fundamental. E aí a gente organiza, depende do sistema de manejo e da capacidade de investimento de cada criador, mas esse é o momento chave, esse é o momento chave. O senhor citou ali essa tecnologia que as VETs têm, e eu queria falar um pouco sobre ela, Chester, para a gente entender como que vocês estão trabalhando nisso, porque todo o trabalho, desculpe a redundância, mas todo o trabalho que é feito de seleção, pensei na reprodução, contratei um veterinário, levei lá pro Kiko fazer, emprenhar minha égua, nasceu meu potro, e aí eu posso, né? Como é que, a partir daí, perder a carreira, vamos dizer assim, né? Como é que vocês estão trabalhando nisso? Qual é a tecnologia que existe hoje que auxilia o veterinário a minimizar esse prejuízo aí? Então, Leão, é legal falar disso, né? A gente tentou na parte mais clínica do negócio, a parte clínica a gente confere essa autonomia veterinária, né? Ele tem expertise, então, o cuidador, então, ele tem expertise de avaliar se o animal não está legal.
mas depois disso ele tem que chamar um profissional habilitado, veterinário, e a gente está disponibilizando cada vez mais ferramentas para o veterinário. A gente sabe que o veterinário anda a longas distâncias, então o Brasil é um país continental, que a gente não tem acesso a laboratórios próximos, né? Então isso é fundamental. E a Zoeste trouxe uma ferramenta que ela consegue diferenciar, então, o que é o processo inflamatório do processo infeccioso. Então, tu consegue ter um padrão e criar através de uma proteína que o professor falou ali, que o animal expressa quando ele está com o processo, então diferenciar o que é uma inflamação apenas do que é uma infecção. E daí, por exemplo, vamos dizer que o Kiko está lá no fundo de Bagé, lá numa fazenda, e chamaram para dar uma olhada no potrinho. E ele está na dúvida se aquele processo inflamatório, do processo inflamatório respiratório, aquela tosse do potrinho, é um processo asmático, então é um processo só inflamatório, que ele tem conduzido de uma forma diferente, com corticoides, broncodilatadores, ou se é um processo infeccioso, que ele tem que, além de tudo isso, entrar com antibióticos. Então, medicações mais pesadas que também têm efeitos colaterais. E que só o termo usar antibiótico a rodo não é o ideal. Então, usar quando, de fato, necessita usar antibiótico. Esse é o que a Zoetis prega também. E como que eu faço essa diferenciação se tu não está longe de um laboratório, está longe para levar um material para diferenciar, porque voltar lá e tratar o animal? Então, acho que tu trouxe para o Brasil, né? O Stable Lab, que é uma ferramentinha, tamanho de um celular aqui, de qualquer celular comum das pessoas, onde eu consigo, em 10 minutos, quantificar através do sangue e diferenciar o que é um processo inflamatório no processo infeccioso. Para quê? Para ajudar o veterinário a tomar a decisão. Ela não é uma ferramenta que caminha sozinha, ela não vai sozinha para a fazenda. Mas é uma ferramenta que ajuda o veterinário quando ele está distante, então ele está em longa distância, ou quando ele está na clínica dele e não consegue levar todos os materiais para o laboratório. Então, é uma ferramenta complementar, é uma proteína que tira um pouco daquela dúvida. Então, porque a gente sabe que o veterinário tem a intuição dele, tem a habilidade e o feeling de anos que ele vem trabalhando. Então, ele só quantifica a intuição, sabe? Ele dá aquele cheirinho, tipo, eu tenho certeza que esse processo é processo por rodococos, é uma outra doença respiratória aqui infecciosa. Eu preciso abrir mão do antibiótico. Então, ele consegue quantificar mensurar, então, essa hipótese e daí confirmar ela para fazer de forma adequada. O que eu estava falando? Nós, enquanto empresa, a gente também não quer que use antibiótico a todo momento. Eu que falaram. Porque a gente tem resistência a antibióticos e os humanos passam muito por isso, os suínos enfrentaram muito isso, que a gente usa antibiótico de forma indiscriminada. Então, a gente quer usar antibiótico quando, de fato, precisa. Para quê? Para no futuro as moléculas que nós temos, elas são poucas e elas se manterem funcionando. Ativa tanto no equino, quanto no humano, quanto no bovino. E para isso a gente precisa de ferramentas que auxiliem para ajudar nesse diagnóstico. As doenças então trouxe o Stable para dar essa demão aí nesses processos. Então, só para dar uma mensurada aí que o uso de antibiótico a rodo também não é o... Não, esse não é o caminho, porque se tu pegar Leôncio, então, do ponto de vista da indústria, acho que não tem grandes descobertas de antimicrobianos. Os antimicrobianos que estão aí devem se ficar aí. E as doenças levantam essa bandeira de usar com responsabilidade. Usar de fato quando precisa. Ou fora disso, faça a prevenção. Mostra para nós o aparelhinho, por favor. Ele é um aparelhinho aqui, ó. Tamanho do celular. Tem então... celular à mão, hein? Pra gente comparar. Tem celular. Ele tá. Tamanho do celular. Como ele funciona na prática? Coleta o sangue, então vem um cacetinho aqui com um mini reagentezinho, coleta o sangue e bota dentro desse reagente. Então daí conecta depois que tem um cacetinho, né? Encaixa aqui um cacetinho e ele, em 10 minutos, ele faz a leitura. É super prático. Então coleta sangue, veterinário. Enquanto o veterinário está fazendo a auscultação, fazendo a complementação da ficha, ele consegue muito bem coletar o sangue, roda, bota dentro do aparelho e fica contando em 10 minutos, faz a quantificação para diferenciar o que é inflamatório infeccioso, ele quantifica a intuição que ele tem, ele termina de fazer a anamnese. Mas vale lembrar, Leôncio, que essa ferramenta ela não trabalha sozinha, ela não vai sozinha na propriedade, ela precisa de um veterinário habilitado para interpretar esse dado, porque a interpretação é muito importante. E como, por exemplo, se o teste der, então, uma quantificação mais baixa, SA, que seja inflamatório, seja infeccioso, o que vai optar por um antibiótico? Mas se der um nível muito elevado, ele vai dizer, ó, vamos levar para Pelotas no hospital do professor. Vamos levar direto para o hospital do professor Nogueira, porque o potro vai morrer. Em muitos casos foi assim. Então, a gente teve trabalhou quando fez o lançamento no Brasil, onde o pessoal dosava, né? Chegou um dia um potrinho na clínica lá, a veterinária dosou, ela disse, ó, eu, para mim, olhando o potro, ele não está em estado, assim, tipo, ele não está num prognóstico desfavorável, eu acredito que não vai morrer, então a gente vai conduzir as medicações. Mas esse aparelhinho aqui, ele está dizendo que ele não está legal, ele está bem mal. Então, vamos deixar ele internado, e ele ficou internado no hospital veterinário. Em 4 horas depois, a potra morreu. Mais ou menos para quantificar. Então, é um auxílio, é uma ferramenta a mais que vem para complementar o estetoscópio, o ultrassom, então, e o raio-x, então, para complementar um bom diagnóstico veterinário e auxiliar ele quando ele está mais distante de grandes centros também. Hoje o nosso tema é potro, mas ele pode ser usado em qualquer... Não, qualquer espécie. Ele está falando que é uma diferenciação de processos inflamatórios para processos infecciosos. Ele auxilia nessa tomada de decisão do veterinário.
e mais uma vez o veterinário vai conseguir interpretar, ele é um auxílio para o veterinário melhorar, curar seu diagnóstico. E é o que nós estamos falando, daí em vez de gastar R$300 no antibiótico, ele pode gastar 100 e ser efetivo da mesma forma, pagando o teste e ainda diminuindo o custo da corrida para o produtor. Mais ou menos assim. E aí, professor? Me ajude aí. Não, essa linha é uma opção espetacular. A gente usa pouco aqui esse teste, né, aqui no hospital, porque a gente está dentro do hospital e nós temos várias ferramentas, né, para avaliar. Então, por exemplo, nesse esse caso, como o Chester exemplificou do potrinho, né, eu tenho, por exemplo, eu tenho a possibilidade de usar raio-x, ultrassom no potro, além do exame clínico, óbvio, né? Eu tenho um hemograma completo, eu consigo fazer lactato, glicose, ou seja, faço medidas. Glicose e lactato, muitas pessoas sabem, né? Quem é diabético, infelizmente, tem que constantemente medir glicose, né? O aparelhinho é parecido com isso. E essa proteína, a gente usa nos hemogramas uma proteína chamada fibrinogênica, uma proteína rápida, né? Digamos rápida, porque o organismo produz rápido. Só que essa amiloide A, ela é mais rápida e ela responde de uma forma muito mais intensa, né? Ela é diferente de outros marcadores porque ela é inespecífica. O indivíduo, o cavalo, né, responde que está inflamado. Ele não diz onde. Por isso é fundamental o veterinário avaliar. Porque, por exemplo, se o cavalo se bateu, né, se ele tomou uma injeção, ele pode responder, né, a marcação nessa proteína. Então, é uma ferramenta muito importante, né, e entra, digamos, para o nosso rol, né, de ferramentas de uso no dia a dia. E nesse caso, eu colocaria assim, pensando em tudo isso que a gente falou, né, para a égua, a gente precisa avançar em pesquisas. Lá no, acho que foi 2012, essa proteína foi usada para diagnóstico de placentite e apareceu inicialmente como uma opção, né? Inclusive, um trabalho de um brasileiro que da Universidade de Ohio, esse colega colocou esse trabalho como opção, a gente seguiu testando e a gente se deu conta que algumas éguas respondiam a qualquer coisa, né? Tipo, a égua tinha levado um coice e marcava, a égua tinha tomado um vermífugo, injetava e marcava, e também a placentite, então não tinha como diferenciar, e a gente descobriu outras proteínas que são melhores marcadores. Então, essa é a lógica, né, da ciência e do entendimento para a gente usar as ferramentas. Nas éguas aí de cria, por exemplo, aquilo que a gente falou, uma égua que tem uma endometrite, uma égua que tem coleção uterina, os resultados que eu conheço ainda são muito incipientes, né? O Kiko pode nos ajudar, se ele conhece mais alguma coisa, o próprio Chester. Nas reações inflamatórias de garanhões, a gente também, no geral, a gente pode colher isso, né? Esse equipamento pode ser usado para cavalos de performance, então tem alguns trabalhos muito interessantes, trabalhos de mais de 10 anos, que comparam níveis dessa proteína nos cavalos que finalizam enduro, por exemplo, né? Os que se mantêm, os que conseguem finalizar pelo vet check, ou sai no vet check. Então, tem uma gama, né, de formas de utilizar esse equipamento. E como o Chester bem lembrou, né, é mais uma ferramenta para a interpretação do veterinário. Né? Essa questão de inflamação e infecção para o leigo é esquisito, né? Mas essa é uma discussão que a gente pode fazer à parte, mas ela é um sinalizador importante aí, demonstrar que alguma coisa não está bem naquele indivíduo. Kiko, queremos te ouvir um pouquinho, Kiko. Tu está quieto aí, olhando, só observando aí. Não, tive meio fora do ar, né? Mas acho que isso que o professor Nogueira é interessante, e até está... O Fernando participou do lançamento dessa ferramenta do Stable Lab, né? Nós vamos fazer um trabalho junto com as OETs agora lá, justamente nisso aí, professor Nogueira, de ver a especificidade dela na questão da inflamação ou da infecção uterina, diferenciar se tem, e que o nosso grande problema no dia a dia, eu que estou na central, que é coletar o material, mandar para o laboratório, chegar a resposta ser rápida no meio da estação, sempre na hora da correria, né? Então, antes de testar esse produto, para ver se ele nos auxilia principalmente na subclínica, né? Uma infecção subclínica que a gente usando o ultrassom, a gente não consegue diagnosticar. Para um pouquinho, está me sinalizando, eu vou tratar essa égua e vou ter um resultado. Então, eu acho que é mais uma ferramenta diagnóstico e
e a gente não tem que lançar mão, né? As proteínas de fase aguda fazem muitos anos que são usadas aí no mundo e a gente não tem o hábito de usar elas, né? Mas participei de um trabalho de doutorado há alguns anos que foi feito com proteína de fase aguda em capivaras, né? foi feita a publicação na Espanha e já se usava e a gente no equino não usava, né? Então as coisas assim que a gente começa a trazer para o nosso dia a dia e que pode nos auxiliar. O nosso grande problema é assim, uma resposta rápida que eu preciso na época de reprodução, me chegou uma égua, a égua não emprenhou, eu não tenho tempo de coletar, não é que eu não tenho tempo, mas até eu ter a resposta, coletar um suave, mandar esse suave, um bacteriológico, fazer mandar para o laboratório, ter a resposta, e assim, de repente eu perdi o ciclo, daqui um pouco esse produto pode me auxiliar, me dar uma diretriz para trabalhar. Nós usamos em potrinhos, lá na central, o Fernando teve lá, participou, trabalhou bem interessante, acho uma ferramenta bem, bem interessante para um auxílio diagnóstico, né? Acho que é bom de frisar o que a gente vem falando no início, a cabeça do veterinário, um veterinário bem formado, é o que dá a diretriz para a coisa, mas o auxílio diagnóstico, como não deixa de ser um aparelho de ultrassonografia, um aparelho de raio-x, eles são auxílios, né? O diagnóstico é um bom exame clínico, é um profissional que sabe o que está fazendo. Não adianta o cara chegar com raio-x, tem um raio-x digital de ultra, quinta geração, bate um raio-x, não adianta nada, ele vai ver uma imagem, mas se ele não sabe examinar um cavalo, aquilo ali pode ser uma coisa que pode ser até um tiro no pé. Então é importante a gente ter sempre um profissional na ponta. E o Stable Lab é a mesma coisa, pode nos auxiliar muito a antecipar algumas atitudes, né? É isso aí. Bom, nós temos que começar a encaminhar o nosso final aqui. Começaram a surgir algumas perguntas aí, né? Sobre essa sua colocação aí, professor Nogueira. Ele também vai auxiliar no futuro, talvez, para algumas coisas em relação ao bem-estar animal? Pode ser assim dito? Sim, sem a menor dúvida. Sem a menor dúvida. A questão é delinear o que se quer avaliar, né? Essa é a questão. O bem-estar, né? Ele é tão sutil, vamos falar assim, e por isso gera controvérsias, né? Então, por exemplo, se a gente... Vou dar um exemplo desse equipamento, se mal usado, né? A gente poderia, por exemplo, classificar que um cavalo deveria, digamos, ser classificado por estar sob maus tratos, pura e simplesmente por ter uma resposta inflamatória. Ele pode estar respondendo a uma pneumonia, por exemplo, né? Então, a gente precisa adequar, né, a resposta, digamos, específica, né, do marcador, vamos falar assim, né, e essa proteína é um marcador, frente ao paciente que a gente tá observando. Então, tem marcadores que são específicos, né? Por exemplo, a gente usa muito para câncer, nos cavalos já está. A gente pode marcar um determinado elemento lá que diz que o indivíduo tem um câncer, por exemplo, de testículo. Então, isso é específico, né? É isso que a gente está comentando, esse marcador, essa proteína, ele marca um processo inflamatório, que pode ser desde uma batida, né, até uma injeção que foi dada de forma adequada e que o cavalo precisava ter tomado aquele antibiótico, por exemplo, a um processo infeccioso que ele está, de uma forma como o Kiko comentou ali, subclínica ainda, ou seja, não marcou ainda com secreção nasal, com aumento de alteração respiratória. Então, ele é uma ferramenta que, usada dentro de um contexto, né, de um protocolo, é muito bem usado. E o bem-estar, a gente precisa entender, é importante misturar esse tema, mas a gente precisa aprofundar, porque tem várias questões, por exemplo, ele pode só relacionar bem-estar com dor, né? Então, o processo inflamatório seria relacionado à dor, então, se ele tem dor, ele não está em bem-estar. Mas, daqui a pouco, essa dor foi adquirida porque esse cavalo, infelizmente, no ser descarregado, ele bateu a pata, torceu a pata, né? Então, bom, esse cavalo não tem condição de competir, perfeito, né? Mas daí, para a gente fazer outras alusões, não dá, né? Então, tem várias situações que a gente precisa delinear, né, para entender o que a gente está avaliando, o que a gente quer daquela avaliação, e aí a gente ir adiante e usar essas ferramentas. Mas, sem dúvida, é uma ferramenta importante, como a gente tem outras tantas, né? E a grande vantagem dessa ferramenta é o quão portátil ela é, como o Chester mostrou, né? Isso é super bom. Nogueira, só colaborando com a tua resposta, acho que a gente tem que cuidar para não avançar algumas coisas de forma errada, né?
o bem-estar achar que, porque ah, eu fiz que o cálculo tem uma resposta inflamatória, que eu estou indo para o. Que está sendo maltratado. Acho que isso é importante a gente frisar e cuidar para não ultrapassar as barreiras, né? Porque tu falou uma coisa muito importante, foi o exemplo que me veio na hora na cabeça. Eu soltei o cavalo se retorçando, pisou numa pedra e fez um hematoma no casco. Eu posso fazer, usar esse mão desse artifício e me dar uma reação lá em cima da proteína. E o que foi feito nesse caso? Será que foi mal-estar soltar esse cavalo? É mal-estar ou é bem-estar esse cavalo estar solto e seu retorçando? Então a gente tem que cuidar como a gente vai encarar as coisas. Acho que tem que ter um pouco de cuidado nessas coisas, porque o professor Nogueira colocou muito bem, porque nem para um lado nem para o outro. Né? Acho que tem que ter um pouco de bom senso, assim, né, professor? Não sei, para não cuidar. Tem que cuidar nesse ponto aí. Sem dúvida. E os marcadores de bem-estar, inclusive, já que levantamos essa lebre aí, eles são, todos os marcadores, digamos, orgânicos, eles são difíceis, né? Então, por exemplo, cortisol, né? O Chester usou um grande exemplo, né? Esse é um hormônio do estresse mega conhecido, mas cada indivíduo se comporta de um jeito, né? E cada, às vezes, por exemplo, para colher o sangue daquele indivíduo, ou a própria saliva que a gente às vezes usa, as fezes, óbvio que ela é outro elemento para medir cortisol, ela vai ter resultados diferentes, né? Porque, por exemplo, o cavalo pode estar desidratado e na saliva e nas fezes, que a colheita é mais simples, eu posso ter um resultado equivocado. Então, quando a gente trabalha de bem-estar, a gente tem que delinear, né, o que a gente vai avaliar. E, assim, já que, né, digamos, dando vazão a essa pergunta, a gente usa um método técnico que chama etograma, né, que a gente marca situações do comportamento do cavalo frente àquele momento, e a gente observa por alguns segundos, e desse comportamento a gente define, então, o nível de equilíbrio, vamos falar assim, desse cavalo, que passa pela expressão facial, pelo movimento do cavalo, se ele está escarvando, se ele está entediado num canto, ou seja, são vários elementos que a gente elenca em cada situação. Então, para os cavalos de competição, a gente usa um padrão de etograma, para os cavalos de campo, outro padrão, e assim sucessivamente. E isso acaba sendo mais fidedigno que os próprios marcadores químicos, bioquímicos ou hormonais, né? Então, só para dar um... Perfeito. Um macro aí. Amigos, nós precisamos encerrar o programa. Essa é a notícia ruim da noite. Com certeza, nós vamos voltar a falar sobre esses temas, porque faltou muita coisa aqui a ser dita, né? Mas eu acho importante que a gente, como disse o professor Nogueira, debata, fale, traga essas situações e traga novidades, e também que a gente fale da importância que tem o profissional, o veterinário, numa criação, numa... Porque, como eu disse antes ali, tudo pode ir por água abaixo se um detalhe não for cuidado e não for atendido por um profissional. Eu acho que está de bom tamanho, né, Chester? Não, está sim. Acho que a gente passou, revisou todos os principais assuntos aí de uma criação, né, Leon? Acho que a gente tem muita coisa para falar ainda, mas acho que não é possível em todo o programa. Acho que ficou muito bom, né? Então, pela parte da Zoetis, pelo convite que vocês nos fizeram, agradeço o convite. Então, teu, Leon, seu convite, a presença do professor Carlos Eduardo, então, professor Kiko, então, também, representando a Central, representando o Fernando também. Agradeço a presença deles aí, participando conosco, né? Então, acho que foi produtivo para nós, bater um papo super legal. E, assim, a mensagem que eu tenho da Zoetis, então, acredito que o professor vai ter uma mensagem também, o Kiko vai ter outra, mas a mensagem da Zoetis, assim, acho que tá aí para ajudar. Então, a Zoetis tem há muitos anos vem contribuindo, então, com a saúde animal. E a nossa missão é o quê? É construir um mundo mais racional, então, trabalhar com os equinos de forma mais racional, usando, então, os calendários sanitários, usando, então, os programas sanitários de forma adequada e parceria com o veterinário. Acho que ele é a chave de tudo, então, para estabelecer, então, um prognóstico de saúde adequado para os animais. E nem tudo é tratar, nem tudo é, às vezes, é repensar o que fazer, é muito mais importante do que sair, de fato, tratando. Então, a peça do veterinário, então, analisar o que deve ser feito é muito mais importante. A gente chama atenção para isso. Que nem a gente falou, Stable é uma ótima ferramenta, mas ela sozinha, ela não faz nada, ela não vai até fazer. Então, claro, sempre ter um profissional habilitado aí para poder interpretar os números. Então, fazer o acompanhamento sanitário é fundamental. Então, chama atenção para isso. A Zoetis tem essa pegada responsiva, né? Com uso responsivo de antibióticos e antiparasitários também. E a nossa mensagem é essa: chame o veterinário, se apoie no calendário sanitário, que ao fim e ao cabo vai reduzir muito, mitigar então muito as perdas.
E trabalhar o bem-estar, que é uma coisa que a gente falou muito no final, é super interessante. E a gente vê isso muito no comportamento das animais. Toda vez que a gente trabalha com bem-estar de forma indireta, a gente reduz doenças, a gente dá desempenho aos animais e todo mundo sai feliz no final das contas. Eu acho que essa é a grande mensagem. Com certeza. Obrigado, Chester. Obrigado pela tua gentileza em estar aí hoje. Kiko, na verdade, Kiko, como tu chegaste ali meio depois, eu acabei não falando que tu estás aqui, né, representando esse trabalho maravilhoso que você faz de reprodução, né? Tu que és um dos proprietários da Schmidt Gonzalez, parceiro aqui do programa. Quando nós falamos aí do Fernando, é o Fernando Gonzalez, que é teu parceiro na central e que é um dos que usa, né, essa ferramenta. Mas o importante hoje, eu acho que foi mais uma vez a gente alertar para isso, né, Kiko? A importância de se ter um acompanhamento para as soluções do dia a dia, para o dia a dia de um animal, né, de um equino, no caso que a gente está tratando aqui. Sem dúvida, Leon. Eu acho que assim, ó, eu acho que a gente quantificar, uma coisa que eu deixar claro assim, quantificar preço de um animal é muito difícil. Né? Um cavalo que para mim vale um, para ti vale 100, para o outro vale 1.000, e é uma coisa que não tem como quantificar. Né? Então, para todo mundo tem a sua importância dentro da sua criação. Eu queria deixar uma mensagem, eu acho que é o seguinte, a gente falou muito de ter profissionais, tem que ter profissionais qualificados. Eu trabalho em muitos lugares, em algumas propriedades, que eu não estou no dia a dia, mas que eu tenho lá profissionais que estão lá, que são o cabanheiro, que são o cara que está lá que campeia todo dia, que vê aquele professor Nogueira de acompanhamento do potranco. No crioulo, nós temos uma grande vantagem da raça, tem uma série de vantagens de rusticidade que são verdade, né? De problemas com potro, problema com a el, que não acontecem com outras raças, mas que tem gente qualificada lá no campo olhando e que sabe até onde vai, que eu sempre digo, ó, tu sabe até onde tu vai, passou do teu ponto, me liga, passa a bola que o problema passa a ser meu. Então, a gente não pode pegar o criador aqui, chegar o pequeno criador aqui, o cara vai dizer, bah, vou vender tudo, vou me embora. Não, pera um pouquinho, tu tá no cavalo porque tu gosta do cavalo, tu pode seguir no cavalo, tu tem o Pedro, João e Maria, qualifica o Pedro, João e Maria para trabalharem e eles saberem até onde eles podem ir. E ali tu tem o teu veterinário, o teu profissional, que tu vai chamar para te ajudar a resolver o teu problema e tocar para frente. Acho que a nossa realidade é essa. Tá? Então, a pessoa não pode se apavorar, quem está ouvindo, esses loucos estão aqui falando, eu contrato um veterinário, mas eu tenho que ter morando aqui dentro. Não, pera um pouquinho, calma. Investe no teu pessoal, tem o teu pessoal qualificado, que ele sabe enxergar um potrinho recém-nascido, que o potrinho não está bem, e liga, ó, doutor, está mal. Entendeu? Eu acho que esse é o fundamental de tudo. E a mensagem, para mim, o importante é isso aí. E saber cada um até onde vai. Eu sei até onde eu vou, porque eu não sei, eu vou lá, vou procurar. Ó, Nogueira, o Nogueira tem muito mais experiência aqui, um monte de coisa, um monte de pesquisa. Me ajuda nisso aqui, como vou em outra pessoa. A parte da vida da gente é assim. Né? E a gente, tendo uma pessoa qualificada na propriedade, que tenha, saber até onde ela vai, ela ajuda e muito, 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 muito ao profissional que vai chegar na propriedade. Né? Então, acho que é por aí a gente. E aí se faz, se começa a criação, começa a saber se o potinho está comendo, se ele está mamando, o potinho tem que agir como criança, a égua, se a égua está bem, se a égua está mal, até a gente chegar no ponto de usar o stable lab ou não, o que a gente vai fazer, se tem que estar no laboratório, um exame mais qualificado ou não. Né? A gente pode qualificar, né? Sendo simples, mas fazendo as coisas e tendo sabendo até onde vai. Tá aí, muito obrigado pelo convite. De novo, Leôncio, quando precisar, Chester, abraço. Professor Nogueira, uma honra estar junto com vocês aí. Obrigado. Professor Nogueira, obrigado mais uma vez pela gentileza. Vou confessar que estava com saudade de ouvir o amigo, né? A gente que o ano passado fez tantas participações aqui suas no programa aqui. Que bom ouvi-lo. Parabéns aí mais uma vez e que a gente continue falando as coisas que são importantes ser ditas, né? Coisa boa. Coisa boa. Vamos começar o ano... agora, né? Muito bom estar com você, satisfação, Chester, trabalhar contigo aí essa noite. A gente se conheceu há pouco tempo, mas admiro o trabalho de vocês, né? A Zoetis é uma grande empresa, uma estrutura, né, muito organizada e ética, isso é fundamental. Kiko, forte abraço aí para o Gonzalez também, os parceiros. E a gente não combinou, mas o Kiko roubou um pedaço da minha fala, porque a gente não tinha combinado. A gente falou muito em veterinário e eu ia e vou seguir nessa linha, né? O fundamental é ter equipe, né? E o meu sonho, a gente tem trabalhado de alguma forma aí no conselho, nas associações,
Em certificação, acho que nós temos que avançar enquanto criadores, proprietários, sociedade, em certificar, ter selos, né? E esse selo não precisa estar na parede, mas a gente saber quem são os profissionais da referência, né? E nós temos hoje, e eu bato no peito nisso, como eu falei, eu entrei na universidade em 80, formei final de 80, na verdade, minha formatura foi em janeiro, por função de atrasos, de 85, e na época nós tínhamos basicamente duas universidades, né? Tinha Pelotas, mas era Santa Maria e URGS, com raríssima estrutura de hospital, raríssima. E hoje o Rio Grande do Sul e o Brasil foi nessa linha, mas o Rio Grande do Sul tem 4 universidades públicas aí muito bem estruturadas, tem algumas universidades privadas muito bem estruturadas de hospital, tem hospitais particulares muito bem estruturados, colegas aí prestando um serviço de alta qualidade, centrais da reprodução de altíssima qualidade, colegas trabalhando especialidades, né, ortopedistas, pessoal trabalhando em medicina esportiva, algo que é relativamente novo. A turma da ortopedia está voando hoje, trabalhando com imagem, com métodos de diagnóstico, com métodos de tratamento, ou seja, o nível técnico evoluiu muito nesses anos, muito, e eu sou prova viva, porque estou falando da minha data de formação. A gente forma a gente também, né? Mas temos vários colegas, tem muitos colegas que fazem inserção internacional com treinamento e voltam, muitos, muitos. Temos colegas brasileiros nas melhores universidades americanas, alguns na Europa, ou seja, nós temos que nos orgulhar da estrutura e valorizar o que é bom, né? Então, nessa levada aí, eu diria isso, nosso caminho é valorizar o que é bom, buscar assessoria. Eu sempre brinco com a história do Fuca, né? O cara vai comprar um Fuca e leva no mecânico, o cara compra o cavalo, às vezes não chama um veterinário, meu. Ou não chama um técnico qualificado para olhar. Então, a gente precisa trabalhar isso, né? E o veterinário fala, tem um papel importante, mas sim, mas o agrônomo também, eu preciso fazer uma pastagem adequada, eu tenho que saber o que usar no meu campo. O zootecnista, trabalhando a lógica, né, da seleção, de toda essa linha da produção, e a base da nossa criação, que o Kiko muito bem falou, né? Eu preciso ter o cara lá que me represente, olhando a égua todo dia, dando comida no potro, limpando o casquinho do potro, escovando o cavalo. É time. Então, se não tiver do primeiro ao último, não dá certo, não tem resultado. E os times que têm resultado são times coesos, né? E de qualidade. Isso a gente sabe, isso no cavalo é assim, na vida é assim, né? Então, a minha fala final, e longa já, vai nesse sentido. Forte abraço para você, satisfação estar contigo, Leôncio, e com os colegas, e com a audiência desse teu programa aí tão qualificado. Espero a gente poder continuar se encontrando esse ano aí. Forte abraço. Obrigado, professor Nogueira, obrigado, Chester, obrigado, Kiko. Uma boa noite a vocês, muito obrigado, e vou encerrando por aqui. A gente tem algumas coisas a serem ditas, né? E tentamos fazer isso todas as terças-feiras. Obrigado pela nossa audiência toda, obrigado para a nossa audiência, obrigado, boa noite a todos. Nós voltamos na semana que vem, se Deus quiser e Ele há de querer. Lembrando o seguinte, que este programa está, assim como toda a série, disponível no nosso YouTube, no YouTube da RadioSul.net, e ele está também sendo gerando um podcast que estará disponível amanhã, a partir do meio da manhã, em todas as plataformas de áudio, no teu agregador favorito de podcast, no nosso Spotify da Regional por excelência. Venham com a gente, terça-feira que vem estaremos de volta, em nome de Parceria Leilões, em nome de Porto Martins Crioulos, Terra Sol Toyota, Tinho Donadel Assessoria Equina, Selaria Alguim, Central de Produção Schmidt e Gonzalez, Fazenda Sarandica, Banha Três Taipas, na parceria com JG Martini Fotografias. E este programa hoje teve também como parceiro a Zoetis, que está aqui nos brindando aí com essa noite maravilhosa. Espero que vocês tenham gostado. A gente volta semana que vem. Boa noite. Até lá. Atenção, núcleos de todo o Brasil. Agora a RádioSul.net e o programa Cavalo Crioulo em Debate vão te ajudar a transmitir o teu evento com imagens ao vivo para todos os apaixonados pelo cavalo crioulo. Provas de 21 dias, exposições incentivo, credenciadoras ao freio de ouro, freio jovem, proprietário e muito mais.
Dê visibilidade e alcance ao teu evento, aumente a captação de recursos e garanta uma transmissão de qualidade com apresentação, comentários, notas em tempo real e atualização constante de ranking parcial. Quer mostrar o cavalo crioulo para o mundo? Conte com a gente! Para nós, todos os dias são dedicados aos animais e àqueles que cuidam deles, como produtores, veterinários e donos de animais de companhia que buscam o bem-estar dos animais. Porque não importa se é uma fazenda de gado ou ovelhas, uma fábrica de laticínios, uma operação de aves ou suínos, ou mesmo se estamos ensinando um potro a correr, ou ainda cuidando do animal de companhia da família, nós nunca esquecemos porque estamos aqui, para ajudar você a fazer a diferença, para pesquisar, para realizar importantes descobertas e fornecer aos veterinários, produtores e donos de animais de companhia os medicamentos e vacinas de que eles precisam para ajudar na saúde animal. Estamos presentes não apenas na teoria, mas com os pés no chão para o benefício de todos. Nós somos a Zoetis, uma companhia líder global em saúde animal, com 6 décadas de história e foco exclusivo em saúde animal, para ajudar a entregar novos padrões, produtos e serviços aos nossos clientes diretamente do local onde eles trabalham e vivem. Com quase 10 mil pessoas dedicadas a atender os clientes em mais de 120 países e contando com um programa de pesquisa e desenvolvimento diversificado e de alto padrão, na Zoetis nós continuaremos a ser comprometidos em entregar as soluções que nossos clientes precisam. O que isso significa? Isso significa animais de produção saudáveis por todo o mundo e mais maneiras de cuidar de cães, gatos e cavalos. Isso significa que existe uma companhia de saúde animal dedicada e que não quer simplesmente o seu negócio, mas que trabalha todos os dias para fazer parte dele. Nós estaremos lado a lado para fornecer aos nossos clientes medicamentos, vacinas e serviços com os quais eles podem contar para que eles possam fazer o trabalho deles da melhor maneira possível. O mundo depende dos animais e aqueles que cuidam deles podem contar com as Zoetis. Somos Zoetis. Para os animais, pela saúde, por você.